Bom dia a todos. Sobre a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Declaro aberta a vigésima reunião pública ordinária da diretoria da ANEL de 2019. Hoje temos quórum de cinco diretores, portanto, estamos aptos a deliberar. E a presidência comunica que na quarta-feira, amanhã, dia 12 de junho, encerra o período para o envio de contribuição da audiência pública 13-2019. A audiência Pública 13/2019 trata do aprimoramento da Resolução Normativa 673 de 2015, que é aquela que estabelece os requisitos e procedimentos para obtenção de outorga de autorização para a exploração de PCH. Já na quinta-feira, dia 13, vamos realizar aqui na ANEL, no auditório 1, a reunião presencial que trata das alterações das regras de atendimento Relativa à resolução 414 de 2010. Na sexta-feira, dia 14, vamos realizar, na capital do estado do Pará, em Belém, das 9 às 12 horas, a audiência pública de revisão tarifária periódica da CELPA. O processo é relatado pelo diretor Sandoval e o evento vai discutir com a sociedade do Pará o processo tarifário. E também os indicadores de qualidade da concessionária, que atende 2,6 milhões de unidades consumidoras, localizadas em 144 municípios. Então, portanto, na sexta de manhã, a ANEL estará representada pelo diretor Sandoval em Belém, tratando do processo tarifário. Na sexta-feira, também, dia 14, vamos realizar em Rio Claro, São Paulo, das 14h30 às 17 horas, outra audiência pública de revisão tarifária. Trata-se da revisão tarifária da Electro. Desta vez, o processo está sendo relatado pelo diretor Efraim, que estará, então, em Rio Claro, conduzindo a audiência pública. E a Electro, que atende 2,6 milhões de unidades consumidoras, localizadas em 233 municípios. Então, temos dois eventos importantes de tarifários essa semana. Ambos acontecendo na sexta-feira, um no interior de São Paulo e outro em Belém do Pará. Então, feitos esses informes, são os informes aqui da semana, submeto aos senhores diretores a aprovação da ata da 19 reunião pública ordinária da diretoria, que foi a reunião passada. Não há ajustes, então declaro aprovada a ata. Solicito que o secretário-geral apresente os pedidos de preferência e os de sustentação oral. E a ordem de julgamento definida por essa presidência para o dia de hoje. Bom dia a todos. Informo que a pauta foi publicada com 40 itens. A deliberação em bloco será dos itens 9 a 40. O bloco teve pedido de destaque para o item 9, é, foi retirado o item 36. O item 9 é porque há um pedido de sustentação oral. Os processos do bloco tiveram a disponibilização de votos e atos desde a quinta-feira passada. Há pedido de sustentação oral para os itens 2, 3, 4 e 9, como também de preferência. Os processos serão deliberados na seguinte ordem: primeiro bloco com os itens 10 a 40, exceto o item 36, destacado da pauta, retirado da pauta e 9 destacado. Depois, na ordem de preferência. Os seguintes itens: 2, 4, 3, 1, 5, 7, 8 e 9. Ok, então anunciado como iremos conduzir o julgamento no, no dia de hoje. Submeto aos senhores diretores para a votação o bloco, lembrando que o item 9 está destacado e o item 36 foi retirado de pauta pelo relator. Voto pela aprovação do bloco. Aprovo o bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco. Também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também voto pela aprovação do bloco. Proclamo, então, que a diretoria da ANEL, por unanimidade, aprovou os processos escritos no bloco da 20 reunião pública ordinária da diretoria de 2019. Bom, solicito ao secretário-geral que chame o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Item 2, processo quatro barra 2019, traço 73. Assunto. Resultado da audiência pública número 10 de 2019, instituída com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta referente à revisão periódica da Receita Anual Permitida, RAP, ofertada dos contratos de concessão relativos a empreendimentos licitados com data de revisão a vigorar a partir de 1 de julho de 2019. Diretor Relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto informa que há pedido de sustentação oral. Bom dia a todos, senhores diretores, senhor secretário-geral, senhor procurador-geral, senhoras e senhores presentes na vigésima reunião pública ordinária da diretoria da ANEL e a todos que nos acompanham pelo canal da ANEL no YouTube. É, o submódulo 9.2 dos procedimentos de revisão tarifária ProRet, homologado pela Resolução Normativa 816 de 2018, estabeleceu os conceitos gerais e a metodologia aplicável à revisão periódica dos contratos de concessão para a prestação do serviço público de transmissão de energia elétrica, outorgados mediante licitação na modalidade de leilão público. Desde 2007... Os contratos de concessão celebrados, indicados na tabela 1, contêm a previsão da revisão tanto da receita ofertada no ato é, licitatório, como na receita referente aos reforços e melhorias. E aqui na tabela 1, nós apresentamos os diversos contratos que foram é, assinados desde 2007, quantidade bastante expressiva. Passando agora para o item 3, a resolução homologatória 2015-14, de 19 de fevereiro de 2019, essa já deliberada em última instância, com recurso já julgado pela diretoria da ANEL, homologou os novos valores para o banco de preços de referência ANEL a ser utilizado nos processos de autorização, licitação para outorga de concessão e revisão das receitas anuais permitidas. Das concessionárias de transmissão de energia elétrica. Em 16 de abril de 2019, por meio do despacho 1140, esta diretoria julgou pedidos de reconsideração interpostos em face da resolução 2514 de 2019 e decidiu estabelecer o prazo adicional para o envio definitivo dos relatórios de avaliação e de conciliação físico-contábil previsto nos anexos dos submódulos 9.1 e 9.2, 9.1 e 9.2 do Prored. Em razão do despacho mencionado, não será possível realizar a revisão das parcelas referente aos reforços e melhorias associadas às concessionárias indicadas na tabela 1, para vigorar a partir de 1º de julho de 2019, de modo que serão revisadas posteriormente com efeitos financeiros retroativos àquela data. Dessa forma, esta deliberação aterciar apenas a revisão da receita ofertada nos contratos de concessão licitados com data de revisão em julho de 2019, com previsão na sua cláusula sétima de revisão da RAP. Ou seja, o presente processo ele Poderia tratar da revisão tanto da lei receita ofertada no leilão, como também dos reforços e melhorias implantados. Entretanto, com relação aos reforços e melhorias, como ainda há necessidade de um relatório de avaliação e conciliação físico-contábil, essa parte não será objeto da presente análise, apenas a receita ofertada nos, nos certames licitatórios. Em 19 de março de 2019, foi instaurada a audiência pública 10 de 2019, no período de 21 de março a 23 de abril de 2019, com o objetivo de obter subsídios para o aprimoramento da proposta referente à revisão da RAP das transmissoras mencionadas. Em 7 de junho de 2019, por meio da nota técnica 105 de 2019, a SGT consolidou. As contribuições recebidas no âmbito da p 10 de 2019. É o que se tem a relatar. Para sustentação oral, chamo na ordem de inscrição, representante da Linhas de Macapá e Linhas de Xingu, senhora Valéria de Souza Rosa. Informo que a senhora tem 10 minutos. Bom dia a todos, bom dia, ilustres diretores, bom dia a todos presentes e aos demais componentes da mesa. Então, estamos aqui hoje para tratar especificamente do item C da nota técnica número 39 da SGT, que fundamentou a audiência pública, à hora em discussão. Falo aqui em nome da linha de Macapá, transmissora de energia SA, e da linha de Shiguu, transmissora de energia SA, da Oravante LMTE e LXTE. Essas concessionárias, elas celebraram com o poder concedente, em 16 de 10 de 2008, os contratos de concessão número 8 e 9, respectivamente. Em 27 de 11 de 2011, é, essas concessionárias acabaram por celebrar contratos de cessão onerosa de direito de uso e outras avenças, que nada mais é do que o contrato de compartilhamento de infraestrutura em relação aos sistemas de comunicação com a TIM Celular S.A. Que, em caso é a concessionária de serviços de telecomunicações esse é um tipo de contrato que é bem conhecido aqui na agência e ele visa aí é, fazer uma convergência de interesses entre os dois setores regulados aí o setor de energia e o setor de telecomunicações Desde a celebração destes contratos, em atenção às regras regulatórias vigentes, 75% das receitas alternativas aferidas eram destinadas às concessionárias, enquanto que 25% eram atribuídos à modicidade tarifária. Contudo, foi editada de forma superveniente a versão 2.0 do submódulo 9.1 do Proret, que foi aprovado por meio da Resolução Normativa 816 de 2018. Por meio dessa alteração do, do Proret, é, Alterou-se também substancialmente a distribuição de receita nestes casos, passando a prever inversamente que 75% seriam atribuídos à modicidade tarifária e apenas 25% às concessionárias. Numa primeira análise aqui, a gente já nota que foi uma alteração bastante considerável em termos numéricos. Né? Nos modos das contribuições apresentadas pelos agentes setoriais, a referida alteração normativa. Portanto, superveniente e inesperada, não pode ser aplicada agora quando da revisão periódica das receitas dessas concessionárias, sob pena e de violação à segurança jurídico-regulatória, razoabilidade e a tão clamada previsibilidade setorial. E aqui vale uma observação que em 24 de 6 de 2014, por meio da resolução homologatória número 1755, a revisão periódica das APS dessas concessionárias em específico, LXTE e LMTE, é Contemplou a proporção original de atribuição dessas receitas, ou seja, 75% destinados às concessionárias, enquanto 25% era destinado à modicidade tarifária. Ou seja, em 2014, se tinha um entendimento aqui na casa de que a divisão seria neste importe, nesta proporção. Contudo, nos termos, vale aqui ressaltar, para consubstanciar o que queremos ao final, que nos termos da, do artigo 9 da lei que regula a concessão do serviço público de modo geral, o preço vencedor da licitação deverá obrigatoriamente ser preservado pelas regras de revisão do contrato de concessão. Dispõe também que, em havendo alteração unilateral do contrato que afete o seu inicial equilíbrio econômico-financeiro, o poder concedente deverá restabelecê-lo concomitantemente à alteração. Logo em seguida, em seu artigo 11, a lei deixa claro que existe a possibilidade de outras fontes provenientes de receitas alternativas, que é o que a gente está falando aqui agora, complementares, acessórias ou de projetos associados com ou sem exclusividade. Essas receitas, segundo aí tem expresso na lei, elas são devem favorecer sim a modicidade tarifária, sem contudo por óbvio afetar o equilíbrio econômico-financeiro das concessões. Então o parágrafo único dessa mesma é, desse mesmo dispositivo legal traz que as receitas alternativas, complementares, acessórias serão obrigatoriamente consideradas para eferição do inicial equilíbrio econômico-financeiro do contrato. Então aqui a gente verifica que a época da celebração do contrato, bem como é, do, dos contratos de concessão, bem como dos contratos de compartilhamento dessa infraestrutura Existia aí vigente à época essa distribuição de 75% para as concessionárias e 25% para a modicidade. Então, os valores das receitas complementares nos moldes anteriores foram considerados desde a primeira rápida essas concessionárias. E agora, por meio da alteração que veio aí de forma superveniente em 2018, se alterou e agora neste momento específico de revisão das tarifas dessas concessionárias da rap é, a gente verificaria aí uma oportunidade para reavaliar essa redistribuição aí que acaba trazendo e onerando estes contratos e desequilibrando por consequência então, eu queria ressaltar aqui alguns pontos focais que, a meu ver, cabem uma análise apurada dessa diretoria colegiada em relação a essa questão em específico. O interesse público, principalmente, o interesse público que eu digo aqui é o interesse público primário, que é aquele que visa atender sim o consumidor final, o usuário das redes de telecomunicação, do serviço público de telecomunicação, assim como com o serviço público de transmissão. De energia. A modicidade tarifária não pode ser perseguida a qualquer custo, sob pena de inviabilizar a própria prestação desses serviços. Então, a alteração da revisão no percentual de agora desestimula as concessionárias a celebrar esse tipo de contrato, porque eles passam a ser inviáveis. E isso acaba trazendo um prejuízo também para os, os usuários das redes de telecomunicações. Neste caso em específico da LX e LMTE, as empresas, as concessionárias foram perquiridas pela TIM, por exemplo, para editar esse contrato agora, para a fim de aumentar o escopo dele, melhorar as instalações que estão sendo compartilhadas. Mas agora já não é mais interessante. Ou seja, isso vai trazer, sim, prejuízo à coletividade e, portanto, desatende, de certa forma, o interesse público. Outra coisa importante da gente observar aqui é a questão do incentivo regulatório. Em nosso ordenamento jurídico, e aqui a agência acaba sempre levantando esta necessidade precípula, é, eventuais regras de reajuste devem ser claras e previstas a fim de que se estimule as empresas a oferir maiores ganhos de produtividade, que impliquem tarifas mais baratas e maiores. Oferta de infraestrutura. E o que a gente está verificando aqui? Por conta da falta de clareza até o momento de 2018, quando foi alterado o PRORET, que fez constalar um, ou seja, a que se atribuía um percentual de 75% desta receita oferida para a modicidade tarifária, o que não existia até o momento, tanto que na prática a ANEL não fazia essa distribuição. Agora a gente precisa é, reavaliar essa questão com o olhar de, do, do incentivo e do sinal regulatório que se passa. Além disso, é importante, aqui, enquanto administração pública, avaliar a conveniência e a oportunidade da aplicação desse dispositivo do PRORET, uma vez que é, essas premissas devem rever os atos que causem prejuízo ao interesse público. É o bem avaliar as questões com o um olhar de conveniência e oportunidade é o bem administrar a coisa pública. Confere, então, à administração o dever de atender às condições mínimas para cumprir a finalidade da satisfação do interesse público primário. E aqui o que a gente vai Verificar em caso é um desestímulo para a celebração desse tipo de contrato. Ou seja, vai acabar onerando e nem a modicidade tarifária, porque o que a gente vai ver hoje é uma discussão do 25% ou 75%. Com esse desestímulo, não vai ter nem 25% destinado à modicidade tarifária, porque esses contratos vão passar a ser inviáveis e não interessantes para o empreendedor. Então, a segurança jurídica também aqui é vital uma avaliação com este olhar diante da imprevisibilidade dessa alteração. Tanto que, até então, e na, a, desde a percepção da primeira rápida dessas concessionárias, existia, sim, o um percentual nos moldes anteriores. 75 para concessão e 25 para a modicidade. E aqui, eu faço uso de, uma, de, uma, de um trecho é, que representa muito o mote dessa diretoria atual da agência. E isso é, é muito louvável. Que foi proferido pelo diretor-geral aqui presente. Ele diz que o diálogo é a essência da democracia que vivemos. É importante avançarmos na discussão da modernização do setor em previsibilidade, transparência, estabilidade de regras e segurança jurídica. Esses requisitos são imprescindíveis para criarmos um ambiente estável onde a ANEL atuará como guardiã das regras e dos contratos. E aí, aqui, a gente está vendo mesmo, é, com a aplicação deste submódulo, agora quando da revisão dessas APs, é, um desprestígio à previsibilidade à segurança jurídico-regulatória. Então, com isso, nós pedimos que seja alterada a nota técnica número 39 de 2019 da SGT. Para que no item 3 da análise conste lá que, na hipótese de um empreendimento ter a RAP revisada, encontrar-se em operação anteriormente à edição da resolução normativa ANEL nº 816 de 2018, os percentuais de distribuição das receitas de atividades complementares deverão seguir a norma técnica da ANEL vigente à época da primeira revisão, a manter-se a segurança jurídica do contrato e a cláusula Rebus stantibus alterar ainda a planilha da norma técnica número 39 de 2019 da SGT para fim de deixar claro que os percentuais de destinação das receitas complementares destinados 25% dos valores líquidos advindos das receitas para a modicidade tarifária e 75% dos valores líquidos advindos das receitas para as concessionárias. Muitíssimo obrigada pela atenção de todos e obrigado. Agradeço a sustentação oral. Procuradoria. Não, não. Ah, tem é, mais uma? Tem. Ah, perdão. Agora, é, representante da Equatorial, o senhor Elídio José Bufim, Continha, gerente gestor de regulação. forma que o senhor tem dez minutos, doutor. Obrigado, bom dia a todos. Em nome do diretor-geral, cumprimento todos os diretores, membros da mesa, demais colegas que aqui presentes, o que nos acompanham também pelo, pela internet. A gente trouxe aqui, Dr. Sandoval, um ponto importante em relação ao investimento em fibra ótica e essa infraestrutura é, no segmento de transmissão. Tem um dado importante do, do Índice de Conectividade Global, CGI, foi medido em 2018, que mostra que o Brasil hoje ocupa o 44º lugar em ranking em transformação digital. E a gente tem como principal gargalo a ampliação de infraestrutura de telecomunicações é, para um crescimento. Essa infraestrutura hoje de fibra ótica, elas estão instaladas em rede aérea subterrânea ou essas que a gente tem em água, principalmente nos cabos é, submarinos. A, a gente vê no segmento de transmissão uma oportunidade de expansão dessa fibra ótica pelas transmissoras em especial as, a, olhando a, que a gente já tem rede existente e também a implantação das novo, dos novos empreendimentos é... só para explicar um pouco como é que funciona a gente trouxe aqui alguns termos até de telecom para mostrar aqui numa linha de transmissão que hoje a gente tem uma, uma possibilidade de instalação de cabo para raio nos empreendimentos de transmissão e Atualmente, parte dessas fibras ela tem uma dedicação para uma comunicação com a NS. E a gente já viu, inclusive isso pelo empreendimento que a Equatorial está fazendo no, no segmento de transmissão. A gente vê que, sem impactar as questões da, da infraestrutura, ou seja, torres, a gente conseguiria multiplicar esses cabos é, de que são os cabos OPGW, multiplicando, na verdade, a quantidade de fibras. E a gente teria Aí, uma possibilidade de comercializar essas fibras em regimes, né? ou apagado, ou, ou aceso, ou seja, com, é, comercializando uma capacidade. O ponto é: a fibra ótica hoje ela é a, a, o principal meio dessa comunicação digital, ela traz uma eficiência para o setor, é, a gente já verifica isso no, no próprio segmento de energia. É porque ela trafega dado livre de influência eletromagnética. Então, não tem uma limitação em função dessa relação de sinal e ruído. A gente trouxe dados aqui de, da conectividade e alguns players que atuam na área de, de, de infraestrutura de telecom. E nessa parte do backbone, só para explicar o que, que seria o backbone, o backbone é, o que, é, é equivalente a uma espinha dorsal. E ele garante a distribuição dessa capacidade que a gente tem. Então, olhando os principais players que a gente tem disponível aqui, os dados pela Telcomp, a gente vê a BR Fibra, Eletronet, Telebras e alguns outros players menores com uma expansão. Mas essa expansão é muito limitada por conta da capilaridade que o sistema de telecom tem e também a interdependência com o setor é, de energia elétrica para poder fazer esses investimentos. Quando a gente coloca isso e plota num mapa, olhando todo o país, a gente vê aqui o que, que seriam essas linhas, ou seja, a, as fibras que estariam disponíveis, e a gente verifica também aonde ainda tem expansão. Então, de fato, há uma grande região no país ainda que carece da fibra ótica chegar e ter uma, uma, uma conectividade com um desempenho maior do que aquele que o consumidor hoje deseja. Um outro ponto interessante que, Ontem entrando no site da, da Anatel, fui ver um outro termo que é o, o back, em vez do backbone, tem o backhaul. O backhaul, o que, que é? Hoje a gente vê as operadoras de telecom comercializando e sempre informando que, olha, eu vou te entregar uma capacidade de uma fibra na sua instalação e você vai ter uma conexão de fibra. E o que, que acontece na prática? A gente tem prédios comerciais, residenciais, que tem uma antena, essa antena capta o sinal da telecom e essa e internamente dentro do prédio você tem fibra mas ou seja não existe nenhuma confiabilidade não existe de fato uma expansão do sistema e a gente vê aqui uma grande oportunidade da gente fazer esses investimentos e de fato ter um sinal quando a gente remete para o regulamento e vê o que que a gente tem vigente é necessário a gente resgatar o histórico então o primeiro processo que é Adentrou nesse segmento de transmissão foi em junho de 2003. A resolução normativa 553 de 2013 estabeleceu o submódulo 9.1 do PRORET. Na época, o texto tinha até uma questão de interpretação, é, mas o que, o, o que a gente trouxe como destaque é que o último item para sistema de comunicação, ele fala que será adotada uma divisão equânime do lucro líquido, ou seja, um percentual de 50% será atribuído. A concessionária a fim de estimular a eficiência na prestação de serviço, enquanto a outra parcela será destinada aos consumidores do serviço <coughs> regulado, ou seja, para a modicidade tarifária. Quando a gente observa o resultado da revisão tarifária periódica dessas, dessas concessionárias de transmissão ato contínuo em junho de 2014, foi citado já aqui na, na apresentação anterior, mas a resolução normativa 1775 de 2014 ela traz essa aplicação da regra. E de fato, por conta da, da dualidade na interpretação, a gente teve os processos homologados e a gente trouxe aqui até um caso real de um dos contratos de concessão, onde a gente teve uma receita de 9 milhões, uma despesa associada, é uma despesa arbitrada pela regra, que 50% seria seria a despesa e o lucro então seria os outros 50%. E conforme aquele Aquele slide anterior e o que estava estabelecido no PRORET, ou seja, 2.263,000 equivalente a 25% da receita seria revertido para a de tarifária. Quando a gente avança é, em 2017, a gente teve a abertura da P41, que trouxe em especial a base de remuneração e o tema Outras Receitas. Em 2018 esse processo foi finalizado. A gente teve a resolução normativa 816 de 2018, que atualizou esse PRORET. E aí é que tem um ponto muito importante aqui. A redação final após a deliberação dessa diretoria em relação ao que estava sendo colocado em audiência pública trouxe essa, essa menção no PRORET, ou seja, um percentual de 75% será destinado à modicidade tarifária, enquanto o um percentual de 25% será atribuída à concessionária. O destaque aqui em relação a essa discussão é que na nota técnica que precediu a audiência pública não tinha esse tratamento. Não estava previsto lá esse julgamento dos 75, 25%. Isso foi conhecido só quando do julgamento. E aí que qual é o ponto importante para a Equatorial é que o primeiro o primeiro aspecto é nenhum negócio com 75% de captura da receita ele para de pé, ou seja, não se viabiliza fazer investimentos em fibra para disponibilizar o sistema em contrapartida desse dessa captura. E há uma lógica econômica que ela está inversamente inversamente proporcional à necessidade tarifária. O que, que significa isso? Hoje a transmissora é estimulada a cobrar um maior preço para viabilizar então essa implantação, enquanto a operadora de telecom entenderá repassar isso para o consumidor final, ou seja, a gente pode ter uma modicidade e pelo próprio processo que está sendo julgado hoje aqui a gente vê que o volume dessa modicidade tarifária ela é muito baixa, ela é muito aquém daquilo que o sistema a gente entende que ele é capaz de capturar. É, claramente não há um incentivo regulatório, ou seja, a ausência dele não permite esse investimento e essa expansão da fibra ótica. A ausência da atividade por serviços públicos, ou seja, quando a gente sai do segmento de energia elétrica e vai para os outros serviços públicos, não há um incentivo por parte deles para procurarem os agentes de energia, seja ele distribuição ou transmissão, e aqui especificamente na transmissão, o que seria o incentivo para realmente efetuar essa contratação? E no final do dia o que, é que acontece é que o consumidor na nossa ótica, essa é só uma visão da Equatorial, o consumidor ele é prejudicado por ele não ter acesso ao serviço com qualidade, em especial na comunicação de dados e voz, como eu citei anteriormente, aquele caso onde a gente vê as operadoras de telecom dizendo que vende serviço de fibra ótica, onde que na verdade a fibra ótica ela chega, mas é recebida por um sinal naquele na, naquele local. Qual é o pleito e a proposta da Equatorial? É uma abertura, ou seja, que a diretoria se sensibilizasse com esse tema e que fosse aqui encaminhada uma orientação de um estudo de, dessa matéria e que, na sequência, fosse precedido uma, uma, uma audiência pública específica para esse tema de outras receitas. E por que essa proposta da Equatorial? Porque a gente entende que esse volume de investimento no segmento de transmissão, hoje, ele é o suficiente para justificar essa discussão pública e a gente vê um ganho muito grande para o consumidor. Em especial é, nas regiões, inclusive, que a Equatorial atua, quando a gente olha ontem mesmo no, no site da, da Anatel, a gente vê, por exemplo, o estado do Piauí é o que tem abaixo de 20% de fibra disponibilizada. Então, assim, você vê uma, uma, uma carência muito grande para o consumidor final. E aí, para ter uma isonomia, é tratar esse, esse tema com a captura de serviços de comunicação. Como provisório nesse processo tarifário, até que, esses, que essa discussão ela seja realizada, e na sequência, então, esses efeitos sejam retroativos ao, ao processo de 2019, como já foi colocado aqui pelo Dr Sandoval, ou seja, estaria muito parecido ao tratamento que vai ser feito para o tema Outras Receitas. Essa é a nossa contribuição e obrigado. Obrigado, agradeço as duas tentações orais promovidas, a senhora Valéria de Souza. <coughs> Representante da Linhas de Macapá e Linhas de xingu e do seu Ilídio, representante da Equatorial. Procuradoria. Bom dia, doutor André, muito obrigado. Agradeço as duas sustentações orais e me refiro especificamente a Valéria, grande parceira em ações judiciais é, que, em que temos interesses em comum. E me refiro especificamente à sustentação oral de Valéria por trazer aspectos jurídicos a, do. do e Lídio teve aspectos mais técnicos e econômicos. Em relação aos pontos levantados por Valéria, eh, primeiro o que é importante realçar é que a receita decorrente do compartilhamento é uma receita extraordinária, decorrente de uma atividade estranha ao objeto inicial da concessão. Eh, esse é um primeiro ponto. Ah, quanto a é, alegada existência de insegurança jurídica no que a ANEL estaria fazendo nesse momento alterar os percentuais, não é possível concordar com a afirmação, em razão de, que, de se tratarem exatamente de receitas acessórias, receitas extraordinárias e que não interferem diretamente no equilíbrio da concessão inicialmente fixado. É, não é possível se concordar com a impossibilidade de alteração dos percentuais. O que pode ser discutido nesse momento é se os percentuais apontados pela ANEL são justificáveis, se são, no mérito econômico, possuem fundamento. É, é, baseado em evidências e se desestimularão as concessionárias de transmissão a buscarem a eficiência. Aqui um ponto extremamente importante é o incentivo a que as distribuidoras elas expandam essa capacidade e, portanto, é imprescindível que elas tenham algum retorno no investimento. No entanto, tem que se ter a compreensão de que essas receitas acessórias, elas são integrantes da concessão e também tem que haver um compartilhamento em relação com a modicidade tarifária. E aqui eu lembro uma discussão muito presente que teve é, em relação ao compartilhamento de infraestrutura na distribuição, que tinha um, tinha um percentual bem severo em relação às concessionárias de distribuição na época, salvo engano, era algo em torno de 90%, era um, um percentual bem absurdo é, para, a, para a modicidade tarifária e apenas 10% da. Para a distribuidora, e eu me lembro até que o, o então presidente da Abrade, ele, coment, ele costumava falar, doutor André, que o compartilhamento de infraestrutura parecia uma sogra, que só fazia dado de cabeça no final de semana, e sem qualquer benefício para a concessão de transmissão. Então, essa era uma expressão que ele utilizava abertamente, coitada da, da sogra dele, né? ser comparada com o compartilhamento de infraestrutura. Mas, e posteriormente, posteriormente. Acho que o doutor Sandoval está se identificando também. É, posteriormente, a, a ANEEL, no curso dos contratos de concessão de distribuição, alterou o percentual. E não veio aqui ninguém reclamar de que estava vendo um, uma transferência de ganhos excessivos em detrimento da modicidade tarifária e em favor das distribuidoras. Por essa razão, eu agradeço a, a contribuição de, de Valéria, mas eu, eu entendo que o ponto. Relevante da sustentação oral que foi trazida é quanto à justificação econômica de incentivo é, que é dada para o concessionário de transmissão para, para que se mantenha a atratividade do concessionário é, nesse ponto. E aqui é importante, é extremamente importante que haja uma certa lucratividade. Lucro, e aí eu, a gente tem discutido muito em ações judiciais, do André, eu ouvi dizer que a ANEL demonizava lucros. E o que a gente fala é o seguinte: a ANEL não demoniza lucro, a ANEL glorifica o lucro. A ANEL demoniza o lucro injustificado, o lucro decorrente do rent seeking, o lucro que não advém da eficiência econômica, o lucro que provém do oportunismo. Esse sim, a ANEL demoniza, não só demoniza, como exorcisa, doutor André. Então, com essas considerações, eu passo a palavra ao relator. Bem. É... As duas, muito obrigado, doutora Valéria, doutor Elídio, pelas é, manifestações, senhor procurador-geral. É, de fato, a, a, nós temos uma, uma apresentação técnica que, na sequência, foi me informado aqui pela minha assessoria, vai trazer algumas. É, vai clarificar os pontos trazidos nas sustentações orais. É, em que pese antes da apresentação, eu acho que fazer um, apenas um comentário sobre a sustentação oral, é de que de fato, tem uma questão que seria estaria no ponto da surpresa pela mudança ex-post da Anel de um percentual que seria conhecido previamente. É, em que pede os argumentos trazidos pelo Dr. Luiz, Luiz Eduardo de que a Anel isso é uma receita estranha, a concessão e que não faz parte do equilíbrio econômico financeiro? Entendo que é, essas mudanças elas não podem ocorrer de forma muito muito brusca, tem que ter uma justificativa. E o que foi falado eu vou deixar para para a área técnica explicar, é que isso já era conhecido previamente. Então, esse é um ponto que vai ser trazido. Um outro ponto, e eu acho que é um ponto inter interessante trazido na explanação do doutor Ilídio, é que há sim uma oportunidade para fazermos uma política pública aí de expandir redes de fibra ótica para que haja os ganhos de indiretos dessa infraestrutura para o país como um todo. Esse é um ponto. Bastante meritório também, mas que, no ponto, o que eu traria aqui é que nós estamos aplicando uma regra, o percentual que foi definido é uma regra. Vamos avaliar na apresentação técnica aqui da SGT, se de fato essa regra era conhecida, e daí, no momento do debate, a gente discorre um pouco mais. Gostaria de chamar a SGT, que fará uma apresentação pelo especialista Denis. Bom dia, toda diretoria. É, esse processo então trata da revisão 2019 das receitas anuais permitidas das transmissoras licitadas. A, como o Dr. Sandoval já comentou, né? Esses contratos eles têm revisão na parte da receita ofertada das estações, na parte da, da, de autorizações e reforços e também em outras receitas. A parte de autorizações e reforços vai ficar então para um momento posterior, em função da, da resolução homologatória 2514, que teve já recurso, e do despacho 1140 de 2019, que reabriu o prazo para a entrega de relatórios dos anexos 1 e 2 do PROET. 9.1 e 9.2. Então, os contratos que estamos revisando são esses aí, são 42 contratos é, que estão sendo revisados. A gente... Fez a justiça Pública 10 de 2019, onde nós tivemos 40 contribuições. Dessas, 48 foram aceitas, 15 parcialmente aceitas e 15 não aceitas. É, das aceitas, a maioria das contribuições é, se resume a ajuste nos dados de entrada, do cálculo, que são índices, GPM, PCA, TJLP, percentual de RGR, depreciação, etc contra as parcialmente aceita tivemos contribuições em relação ao adotar o walk isso foi o que fez mais diferença na, no cálculo que inicialmente a gente abriu a audiência pública com, a, com o OC depois de impostos e o que está no contrato de concessão é que tem que ser usado o walk antes de impostos então a gente utilizou o walk antes de impostos tanto no fluxo de caixa referencial como no fluxo de caixa futuro da revisão é, Outra contribuição foi para desconsiderar custos adicionais comprovados na análise e fiscalização de novos acessos de c CCIs. CCIs são contratos de compartilhamento de infraestrutura, na captura para a motricidade como serviços de infraestrutura. Aqui a gente entendeu que não exatamente é exatamente uma captura como serviço de infraestrutura, essas análises de projetos e de fiscalização, e assim como nos CCTs, eles têm encarado como serviços de engenharia onde o percentual de captura. Ele é de 10% e não de 100%, como de infraestrutura. Então, entendemos que aqui a gente tem que usar o enquadrar como serviço de engenharia e não de infraestrutura. E com relação às não aceitas, é, o primeiro ponto é: há um alegado em relação ao cálculo do custo de capital de terceiros, é, que está disposto no submódulo 9.2 alegam que está em desconforme com o contrato de concessão, a área técnica entende que não. A gente no submodo 9.2 tem uma especificação é, uma, do, dos procedimentos de cálculo propriamente dito que não está no contrato, mas que em nada fere o contrato. É mais uma forma de, de clarear como é feito a conta. É, tivemos contribuição sobre manter alíquotas e encargos de, de revisões anteriores entendemos que não, que os, as alíquotas têm que ser as, as vigentes, né? As concessionárias elas têm que é, tem que ser transparentes a questão do encargo setorial, né? Se aumentar ou diminuir isso para ela não pode nem ser bom nem ruim. E o último tópico que é o que foi o, o tema das, da, das das discussões aqui sobre é, a consideração como outras receitas de serviço de comunicação, aqui é importante deixar bem claro que a versão 1.0 do Prohet, ou seja, a versão inicial, né, do Prohet, ela é exatamente a mesma de como é hoje. Então, o critério não foi mudado pela ANEL em 2018. O critério é exatamente o mesmo. O que aconteceu em 2018 foi que acrescentou-se o parágrafo dizendo o resultado da formulação que estava dito nos três parágrafos anteriores. Então, antes tinha três parágrafos que diziam como se deveria ser feito a cálculo, o cálculo para a modicidade, que basicamente é o lucro, metade do lucro mais as despesas incorridas. Então, é, isso foi deixado claro nesse parágrafo, que resulta e a gente prova isso no anexo das nossas contribuições, uma prova matemática de que isso não foi alterado, foi só deixado mais claro. Na, na, no ProRet, que veio em junho de 2018. O Denis, só fazer uma pausa aí, que esse é um assunto muito importante. Então, ou seja, a gente está mantendo na modicidade tarifária o percentual de 75% para a concessionária e 25% para a modicidade. Isso. É, pelo que foi comentado, em 2014, é 75%. É ao contrário, correto? Captura da modicidade, André, 75%, Ligo. concessionárias, 25%, após a ferição das despesas, correto? Isso. Ou seja, 25% fica com o consumidor. Não, não, não com o a concessionária. É o e 25% vai para a empresa. empresa. Guardando a mesma coerência. O é, não. Guarda. 75%, 75 da, da atividade extra-concessão, 75% da receita fica com o consumidor Exato. e Perfeito. 25% com a concessionária, percentual esse que não foi alterado. Não. E se for alterar, vai passar para audiência pública, ampla discussão. Então essa informação é importante, porque a sustentação oral feita foi muito contundente, dando a entender que a agência alterou os percentuais sem prévia discussão. E é, é justamente temos um compromisso nessa gestão de ampliar o diálogo, se tivermos motivação podemos até entender por mudar mas respeitado todo o processo de diálogo, audiência pública, debate da sociedade. Então, que fique muito claro, trazido aqui pelo argumento da área técnica, e o relator também já tinha ponderado e deve expressar em seu voto, que não foi alterado os percentuais. É 75% para a modicidade e 20%, 25% para a concessionária, conforme regra sempre praticada. Só para guardar a coerência também com o que o procurador citou, na D é 60-40%. Então, sem problemas. Eu não trabalhava em 2014 exatamente com esse processo, então eu é, não trabalhei então com a questão da apuração dos receitos em 2014, como foi alegado aqui que houve uma inversão aí nessa apuração. Então eu não, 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 não posso aqui colocar o, o que foi feito, né? mas a princípio, é, pelo que eu vi na resolução de 2014 foi aplicado incorretamente. Né? De acordo com a regra que vigora desde junho de 2013, é essa de 75% para a modicidade. É, vamos lá, parâmetros revisados, então. A gente já comentou que a gente faz um, a revisão do custo capital de terceiros na Receita Ofertada, que é basicamente um recálculo desse custo de capital de terceiros que culmina no, no OC a ser aplicado. Na receita ofertada. Então, a gente vê no resultado aí que são as variações do, dos WOCs. Né? A gente vê que as maiores variações de WOC são nos leilões ali que ocorreram em 2008, é, também em 2012 e 2013, e os últimos leilões praticamente não tiveram alteração de WOC. Então, uma alteração bem pequena. Com relação a, a outras receitas, que é a captura por parte de receitas auferidas com. Outras atividades, daí tem os CCI, sistema de comunicação, consultoria, em prol da modicidade. Então, essas foram as, as empresas que tiveram contrato com outras receitas uh, apurado pela ANEL, que resultou nesse montante em torno de 25 milhões. Os resultados: então, dos contratos que nós avaliamos, é, as variações negativas mais significativas. Foram para esses contratos, né, principalmente pelo, pela quantia de outras receitas. Né? Só esses três contratos representam 80% do total de outras receitas oferidas, em função da variação negativa do OC, desse contrato de 2008. Então, e fizeram com que essa revisão fosse mais negativa que as demais. E as variações positivas decorrem principalmente pela variação do OC, que foi praticamente zero são empresas que não têm outras receitas e a incidência do IPCA, majoritariamente que dá esse resultado final. O resultado consolidado então dessa revisão é, a gente tinha inicialmente uma receita ofertada vigente em torno de 3.2 bilhões. Então apuramos a revisão do OC, que isso deu esse decréscimo de menos 18 milhões a apuração de outras receitas, em menos 25%, resultando no, na receita final ofertada, revisada, de em torno de 3,0 bilhões. Isso dá uma variação real média de menos 6,95%. Obrigado. Muito obrigado, Denis. E, bem, eu acho que a, o, o voto, os principais pontos da... Do que eu iria tratar na fundamentação foram trazidas na sustentação oral. Acho que o debate seja mais rico aqui para discutirmos sobre o tema. Sendo assim, eu vou passar direto à leitura do, do dispositivo do voto. É, diante do exposto e considerando que consta no processo 48.500.000.754 de 2019. Voto pela emissão de resolução homologatória na forma da minuta em anexo, para fixar o posicionamento da receita anual permitida RAP ofertada nas licitações dos contratos de concessão listados na tabela 1, a vigorar a partir de 1 de julho de 2019 é o voto. Em discussão. Bom, só comentar rapidamente essa esse ponto que foi levantado, de fato, me gerou dúvida na hora da apresentação que o Dr. Dênis explicou muito bem. A gente tem dois pontos a ser analisados da fala. Primeiro é a, a possível mudança de percentuais na, do que vai para a modalidade tarifária e do que vai para, do que fica com a concessionária. Teria sido mudado de 25,75 para para o valor inverso. Mas eu concordo com o posicionamento do Procurador-Geral de que essas receitas extraordinárias, elas não são uma garantia do contrato de concessão. Naturalmente, é uma expectativa do, do agente por ter uma norma vigente, mas uma possível mudança não caracteriza o desequilíbrio econômico-financeiro. Isso seria uma afirmação é, forte, na minha opinião. Mas também concordo com o que o diretor Sandoval colocou: que as mudanças têm que passar pelo diálogo, também o diretor geral colocou, pelo diálogo para audiências públicas. E é o que foi feito. Mas, como foi apresentado sobre esse ponto, não houve, de fato, uma mudança. Foi sim uma foi colocado de forma mais expressa o que estava nas formulações nos parágrafos anteriores. Então esse ponto eu acho que está tá vencido. Mesmo se houvesse a mudança, tendo passado para a audiência pública, na minha visão não teria caracterizado esse desequilíbrio de forma tão pelo menos tão expressa. Teria que ser analisado mais com maior detalhe. E sobre outro ponto, sobre o mérito da proposta, sobre o mérito da norma, até entendo que é um ponto que tem que ser discutido, sim. 75% a concessionária ficar com 25% do receita extra da receita extraordinária, a princípio parece ser um valor talvez que não deu um o incentivo adequado a ela prover o serviço. Mas não entendo que não seria nesse momento agora, teria que ser uma revisão da norma para ser discutida futuramente. acho que é um ponto que temos sim que avaliar, mas não nesse caso concreto. Portanto, nesse caso concreto eu entendo que o o caminhamento proposto pelo relator está, está aderente às normas vigentes e à garantia dos contratos de concessão. Só é, feitas as ponderações, doutor Rodrigo, vou um pouco na linha, discordar tanto do, do posicionamento quando a gente trata de, de oferir receitas acessórias e penso que quando a gente vai para uma. Bidar num leilão, qualquer player ele analisa todas essas, essas opções de receitas. E, naturalmente, essas opções de receita fazem parte do portfólio para uma tomada de decisão e um deságio em leilões. Então, eu acredito que há alguma coerência, né? mesmo a gente analisando sobre a questão da previsibilidade, nenhuma mudança, e o doutor André Bem coloca, não há nenhuma. Mudança de sopedâneo, nenhuma mudança de última hora, não há nada que seja feito à revelia do conhecimento e do diálogo e de escutar os agentes. Mas entendo que há alguma coisa a ser é, explorada no aspecto e que deve ser tratada pelas nossas áreas e por esse colegiado no tocante a uma performance em leilão, considerando algumas receitas e uma alteração no meio do caminho, em que pese, a gente não está falando disso aqui, como foi bem observado pelo Denis e bem observado pelo diretor-relator. Agora aqui eu trago para os senhores uma, um ponto mais provocativo, um ponto mais de reflexão sobre o ponto de vista do nosso papel. E aí eu vou trazer o exemplo que eu estou tendo na minha relatoria, que é o caso do compartilhamento de infraestruturas na, nas distribuidoras aí no, que, no que concerne a questão dos postes no segmento de distribuição e aqui não, não precisa nem ir muito longe a gente observa que quando você anda por São Paulo você enxerga muito mais fio do que poste né? em que a lógica da física ela deveria ser invertida. É, mas né, o que, que a gente tem aqui quando a gente fala de incentivo regulatório E aí quando, quando trabalhei no segmento de distribuição logo no início da minha carreira, a gente foi designado para conduzir um trabalho, doutor André, para revisitar essa questão do compartilhamento de poste, porque naquele primeiro, naquele primeiro momento, no afã de fazer muita coisa no início de carreira, enxerguei aquilo como uma possibilidade de receita. Ao enxergar a regulação e perceber os 60-40, procurador, não tem distribuidora nenhuma que queira tratar de compartilhamento de poste, porque. É inviável. O custo para poder implementar a regularização disso é muito maior do que aquilo que se oferece como lucro para os acionistas. Então a gente para o consumidor. É, exato, 60 para a modicidade, 40 para as distribuidoras. Então naquele momento a gente observou. E hoje a gente vem tratando a nível da audiência pública e eu já venho tentando é, colocar isso em vários fóruns. Que é uma situação que eu devo trazer para o colegiado, a gente trabalhar no momento de incentivo de regularizar as coisas. Lá no compartilhamento de infraestrutura, eu vou estar trazendo para o colegiado uma proposta de, num período X e num tempo X, não haver a captura para a modicidade, porque a gente tem que regularizar aquela situação. Então, seria uma regulação por zona, uma regulação temporal em que, naquele dado momento. Nós teríamos ali as distribuidoras regularizando todas essas questões do compartilhamento, e lá na frente, uma vez com tudo regularizado, nós teríamos sim algum tipo de modicidade capturada para o consumidor. Até porque não há incentivo algum quando não há lucro. E aí é aquele lucro que o doutor Luiz Eduardo Bem coloca: um lucro regulatório previsto diante de um nível de eficiência. Então, o que que eu penso aqui, doutor Sandoval e demais diretores? Nós estamos aqui com um papel relevante para o país com relação a dados. E aí, quando o doutor Sandoval coloca bem, vindo do Piauí, sabe da dificuldade que é dados no Piauí, sabe que dificuldade que é dados em Rondônia, no norte, em todo esse país, em qualquer lugar do país que você vai, a nossa questão de dados é horrível. E nós temos uma parcela. Monstruosa para contribuir com esse segmento. Compartilhamento de infraestrutura é o que nós temos na atualidade. Observem Uber, observem Airbnb, observem tudo o que está acontecendo no mundo afora. Então, nós temos uma parcela, foi muito bem colocado pelas sobreposições de tela aqui da Equatorial, quando a gente vê o que, que a gente tem para avançar. E eu participei da UTC, o pessoal da BR Fibra apresentou isso para a gente lá. Tim. E nós temos muito a avançar com a possibilidade dos nossos cabos OPGW na linha de transmissão. Podendo aí conferir ao Brasil um patamar verdadeiro de fibras, e não de um sinal via satélite distribuindo com fibras. E a gente tem que criar um modelo de incentivo adequado. Enquanto lá na infraestrutura a gente precisa regularizar, Talvez aqui no segmento de transmissão, doutor Sandoval, a gente precisa avançar para ter um sistema maduro, sob o ponto de vista do brasileiro ser atendido, compartilhando sistemas de transmissão que tem uma capilaridade muito maior do que as fibras aterradas. E talvez, num segundo momento, a gente ter algum modelo de agressividade para a questão da captura da modicidade tarifária. Porque se nós também enxergarmos as transmissoras oferindo lucro, com outros serviços, naturalmente nós vamos ter um ganho para a modicidade de outra forma que é nas performances dos leilões. Quando a gente lança os nossos leilões, nós lançamos os nossos leilões para competitividade. Quando nós lançamos tetos baixos, o que, que aconteceu? Leilões desertos. Quando nós estabelecemos competitividade, olha como é que nós estamos. Recentemente, eu doutor André, na Espanha, com o regulador espanhol, eu fiz essa pergunta por causa do compartilhamento de postes a distribuidora, tudo aquilo que ela faz fora o serviço. Como que ocorre? Na Espanha, o acionista do serviço leva lá, não tem captura para a modicidade tarifária. É 100% das distribuidoras. Então, o Brasil, se a gente conseguir avançar e ainda conseguir capturar, a gente já está ganhando muito. A lógica de 75-25, em que pese, está desde o primeiro módulo, eu acho que nós devemos refletir sobre esse ponto quando a gente é uma casa de incentivo regulatório. Do contrário, nós estaremos sim vetando um desenvolvimento de fibras por meio do nosso sistema de transmissão. Nenhuma transmissora vai colocar todo um aparato de trabalho para algo que não vai gerar lucro. Isso é fato. Nós vivemos um mundo que é o capitalismo que domina a regra do jogo. Então, eu acho que há um ponto, doutor Sandoval, para avançarmos, mesmo que seja por um período em que nós venhamos a ter aquela sobreposição de fibra colocada pela Equatorial aqui, em que o Brasil conseguiu uma capilaridade próximo à capilaridade que é o serviço de distribuição e de transmissão do setor elétrico. Então, uma vez chegando nesse ponto, talvez pensar em gatilho, a gente possibilitar a captura para o setor elétrico. Para o setor elétrico no sentido de modicidade tarifária. Mas eu acho que a gente tem que incentivar, pelo menos por um período, e não acredito, e é uma convicção minha, até porque eu estou estudando muito isso lá em compartilhamento da infraestrutura da D, eu acredito que a gente tem que avançar nesse ponto e. Nós vamos ter sim modicidade tarifária na performance dos leilões. E aí, voltando à minha fala inicial, e aí garantindo, Dr. André, que tudo aquilo que considerar de receita no leilão seja mantido durante todo o contrato. E aí sim nós vamos estar privilegiando o que a gente chama de segurança jurídica, porque passará a ser escopo das receitas. E aí, o nosso argumento, que é receita acessória, ele deixa de valer em que pese hoje ser a regra dominante. Mas eu acho que a gente tem que avançar nesse ponto, sob o ponto de vista de dar essa contribuição para os brasileiros, o setor elétrico dando essa contribuição para o segmento de dados, para o segmento de telecom, que eu acho que a gente precisa avançar muito. Basta a gente... Eu vou citar um caso para vocês. Dentro de Brasília, centro do Brasil, nós temos dificuldades em fibras. Olha só a loucura que é isso. Então, é esse ponto que eu tinha... A considerar, eu acho que em que pese o processo está maduro, nós poderíamos sim abrir uma audiência. Até conversar com o doutor Sandoval para discutir esse ponto do incentivo da, com relação à modicidade tarifária desses serviços extra ao sistema de transmissão. Bom, é, quero corroborar o que os meus colegas acabaram de dizer. Essa questão de divisão e percentual não é óbvia. Né? Essa adequada alocação é difícil de se encontrar. Essa casa passa por, por situações e, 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 na hora de formular suas regras, por diversas vezes a gente se esbarra nessa questão de como alocar melhor esses recursos, como dividir o percentual. No próprio processo de UBP, a gente vai ter que passar a enfrentar essa questão. Então, eu acho que cabe aqui, de fato, essa reflexão para que as áreas e, e comecem a estudar formas de, de uma melhor alocação desses percentuais para dividir. O eventual excedente entre os investidores e o próprio consumidor. Bom, senhores, antes de me deter ao, ao tema aqui em apreço, registrar a presença do deputado Wellington Prado na nossa reunião colegiada de diretoria. Eu saúdo, o deputado, e ressalto que a interação de Vossa Excelência com essa agência, com a ANEL, auxilia sobremaneira nos nossos trabalhos. Auxilia sobremaneira a gente a desempenhar de forma cada vez mais eficaz e mais efetiva a nossa missão institucional. Seja bem-vindo aqui à nossa reunião. Estamos deliberando, então, a questão da receita, fechando a audiência pública, né, das receitas das transmissoras licitadas. Então, a proposta que o diretor relatou em encaminha é uma redução. De 6,95% para aquilo que foi praticado no ciclo 18-19 para o ciclo 19-20. Então, nós estamos passando de R$ 3.266 de remuneração para R$ 3.29%. Isso motivado por quê? Primeiro, a revisão que tivemos na WOC, uma redução de 201 milhões, e depois a atividade que está tá sendo tão bem debatida aqui, outras receitas que de acordo com as regras foi então alocado para o acionista para a transmissora 25 milhões milhões e 800 então que está sendo reduzido diante de atividades de outras receitas então a combinação de recurso de outras receitas com a redução do OIC permitiu uma redução de 6,95% na receita das transmissoras licitadas para o ciclo 19/20 Bom, me associo também, faço coro ao que os diretores colocaram no, no debate: da, de a gente, há um sentimento que a gente precisa incentivar é, essas atividades, sobretudo que foi colocado aqui pelo representante da Equatorial, no que diz respeito à expansão de fibras ópticas. Esse é um tema que está sendo tratado. Nós tivemos há um mês atrás aqui com o presidente da Telebras, também já tratando dessa pauta. Agora eu solicito que a Equatorial encaminhe o que foi colocado aqui em sustentação oral com a regulação da transmissão. O superintendente Leonardo, vocês podem marcar uma reunião para introduzir essa pauta. Essa pauta já está sendo tratada lá. E há um sentimento aqui, de fato, que não só no que diz respeito. A transmissão, mas na, no próprio segmento de distribuição a gente precisa incentivar o avanço dessas atividades. E esse incentivo passa pela discussão desse percentual do que é que fica pela modicidade tarifária, o que é que fica para o acionista da empresa, e isso será feito, então, usando é, o, o fórum adequado. Mas no que, especificamente aqui na transmissão, a gente tem todo o interesse de, é, de expandir a. A fibra ótica, do, do mesmo jeito que a gente universalizou o serviço de energia elétrica em 99,8% do país, a gente está tendo também uma oportunidade única de universalizar a questão da internet no, no país por meio da, da fibra ótica e o setor de transmissão pode ser, pode ser o vetor, pode ser não. É o vetor apropriado para isso. Então, é um tema bem presente e a gente pode avançar essa discussão. Na, com a Superintendência de Regulação atuando, enunciando as questões aqui para trazer para o colegiado. É, doutor André e demais diretores, eu ouvi atentamente todas as, os argumentos trazidos por vocês e me associo a todos eles de forma integral. Acho que o serviço de transmissão cada vez mais ele tá, ele, ele chega a regiões, as regiões mais longínquas do país. As, literalmente aos grandes rincões do país e, e quando, quando há um processo licitatório há uma condição mínima que deve ser atendida para ah, atender os recursos de supervisão, proteção, teleproteção e naquele momento o concessionário ele decide, por exemplo pela tecnologia de fibra ótica e naquele momento ele tem uma quantidade mínima que ele pode incluir na, na, na sua instalação, cabo ao PGW e esperando fazer uma prospecção de negócio futuro ou para uso próprio em seus sistemas de comunicação, ele coloca mais fibras, coloca mais espaços ali e que podem eventualmente atendê-lo em uma demanda própria, sistema de comunicação dedicado. A Eletrobras fez isso historicamente durante muitos anos. Como também fazer a comercialização desse excedente a questão da alocação, como a diretora Elisa falou, é uma questão bastante. É, é, não é fácil, não é trivial. Então, a gente decidir aqui rapidamente qual o valor que é mais adequado não seria não seria próprio, nós incorreríamos em imprecisões que não são não pautuam a, as nossas ações aqui enquanto, enquanto reguladores. E, e um outro ponto que foi trazido, que eu concordo também. Com relação ao baixo acesso que o brasileiro possui à banda larga. É uma questão acessória à discussão nossa, nós regulamos o serviço de energia elétrica, mas temos aí uma forte interação com o serviço de comunicação nessa perspectiva. Há, como o diretor geral falou. Uma necessidade premente de modernização do serviço de energia elétrica, em todas as suas perspectivas, e que passam necessariamente pela modernização dos sistemas de comunicação, acesso a dados e tudo mais. Com grande impacto na renda, na escolaridade e na produtividade do país. Então, vejam que, de uma discussão pequena como essa, nós estamos falando de uma perspectiva bastante ampla. É, eu queria. É, fazer o seguinte, colocar o seguinte caminhamento. Verifiquei com a minha assessoria que é possível esse assunto ser deliberado na semana que vem, sem prejuízo do mérito. E eu vou avaliar com, prof com profundidade o não a discussão dos valores. Eu peço licença, que eu acho que não é próprio, como já foi falado, mas apenas verificar dentro da nossa agenda regulatória, verificar com a área de de regulação da transmissão, como citado pelo diretor geral, com a área de tarifas, com, com o doutor Davi, que está aqui presente, verificar como nós poderíamos encaminhar também esse assunto numa perspectiva futura, não seria para decidirmos agora. Então, eu tiraria o processo de pauta e o traria, mas sem expectativa de discutirmos valores, porque isso está em regulamento, como foi bem, bem pontuado. E. Apenas traria uma perspectiva dentro do nosso projeto, do nosso planejamento de atuação regulatória, uma perspectiva para tentar atender às expectativas futuras de regulamentação do ponto de, de como expandirmos e como incentivarmos o acesso à rede básica através da linha de transmissão. Mas, sim, doutor Sandoval, só uma questão aqui de ordem: é o processo é para deliberar a, a receita das transmissoras licitadas. Essa outra perspectiva a gente pode tratar não necessariamente no âmbito desse processo. Aqui é uma, seria uma, uma linha mais abrangente, poderíamos isso, estar fazendo o é um, um debate, colocando na agenda regulatória. É. Então, assim, poderia-se dissociar as discussões. Aqui está atinente à é. é. questão então, da receita. Então, se tiver isso. alguma... Não, com, com, com relação à receita, receita, então, não, não teríamos nenhuma discussão. Porque esse outro debate é. a gente poderia estar fazendo em outro fórum, né? não no âmbito desse processo. Não, então vamos fazer assim. Então, para a gente, não, não, eu acho que é, acho que é bem é bem pertinente. Então, eu faria, eu manteria então o processo na pauta. Acho que, como bem lembrado pelo diretor André, a gente, é, acho que as, as exposições elas foram tão relevantes que o mérito principal nem nem tem, não está mais em discussão, porque nós já aclareamos a questão da dúvida. Então, é, o que eu faria era conversar com as áreas e me comprometo apenas de a nível informativo trazer o um encaminhamento, uma sugestão de encaminhamento é, para as sugestões que foram trazidas. Só para colaborar, até se a gente abrir essa discussão é, no sentido de a regulação alterar, e o Dr. Rodrigo muito bem coloca que a, regula a, a questão das acessórias, ela, em que pese a, o contrato de concessão dá uma receita, ela remete essas acessórias para regulação, e, e talvez, é, Dr André e doutor Sandoval, na própria discussão que a gente vai ter da regulação desses percentuais, há a, a sugestão colocada pelo doutor Tinha aqui, uma sugestão que também pode ser discutida no âmbito da AP com relação à retroatividade do, do ambi, do, do, da regulação. Até porque a regulação, ela estaria, afeta uma decisão do regulador a título de incentivo. Então, eu acho que, é, e o doutor Sandoval me corrige, é, doutor Elídio. É, então só corrigindo, não sei, não sei a, as colocações que foram feitas anteriormente. Corrigir, doutor Elídio. É, então assim, eu acho que a gente pode, conforme bem colocado pelo diretor geral, esse esse cenário ser matriculado no âmbito da SRT, a SRT abrir aí o estudo para isso. E a gente seguir nesse caminho, que é, que é o mesmo caminho que eu vou estar dando tratamento do compartilhamento da infraestrutura, no sentido de a gente ter um incentivo regulatório para que essas situações elas sejam amadurecidas. Quando a gente chegar no ponto maduro, no ponto ótimo, que a estrutura está toda paga, em que há uma estrutura, assim como bem colocado pela doutora Elisa, no caso da UBP, hoje a gente já tem uma estrutura 100% paga, amortizada. Aí a gente trata de modicidade para o consumidor, até porque a gente vai possuir, nesse momento, igual o exemplo de cotas hoje, aí sim a gente trazer para a modicidade com um efeito muito mais benéfico, e eu não tenho dúvida que também quando a regulação se manifestar dessa forma, a modicidade virá por meio dos leilões, não tenho nenhuma dúvida nesse ponto, até porque todas as outras regulações mundiais já caminham nesse sentido, e como essa agência sempre bem que se coloca nosso nível de regulação já está já sendo até mesmo testado no peer review para certificar nossas práticas regulatórias junto ao CDE. É, então, vamos, vamos manter na, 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 na pauta, né? não, vamos, não vou retirar. E pensei aqui, conversando com o diretor Olímpio, a possibilidade de nós é, já incluirmos aqui uma determinação para que a SRT avalie no prazo de 120 dias. É, é, as propostas trazidas pela relatorial. Okay. Essa seria a alteração que eu incluiria aqui é no voto. A gente aprovaria as receitas com uma determinação para que se, o caso, se analisar Perfeito, a né? norma como um todo, né? Dis... Isso. Perfeito. Perfeito. Então, Então, em votação. Acompanho o relator. Acompanho o relator. Também voto com o relator. Também a Voto com o relator e proclamo que a diretoria do ANEL, por unanimidade, decidiu emitir resolução homologatória para fixar o reposicionamento da Receita Anual Permitida RAP, ofertada nas licitações dos contratos de concessão listados na tabela 1, a vigorar a partir de 1 de julho de 2019, e determinar a SRT que, em 120 dias, faça uma análise do processo regulatório no que diz respeito a. A, a, a sinais de incentivo para compartilhamento. Próximo é. item. Item 4, processo 48.500.005043 barra 2017, traço 23. Assunto, recurso administrativo interposto pela CEMIG Distribuição SA, CEMIG-D, em face do auto de infração número 18, barra, 2018, Lavrado pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, SFE, que aplicou penalidade de multa em decorrência das transgressões constatadas pela fiscalização dos indicadores de continuidade do serviço de distribuição de energia elétrica, assim como averiguar as situações envolvendo as interrupções não consideradas no, no cômputo dos indicadores coletivos. Duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, FEC, referentes ao ano de 2016. Diretor Relator Efraim Pereira da Cruz informa que há dois pedidos de sustentação oral. Processo 48.500, 5043, 2017, traço 23. Interessado, Semig Distribuição SA-SEMIG. A Semig Distribuição é a concessionária responsável pela prestação do serviço de distribuição de energia elétrica na quase totalidade do estado de Minas Gerais, atendendo 774 municípios, nos termos dos contratos de concessão 2, 3, 4 e 5 de 97 e seus termos aditivos. Segundo os referidos contratos, a atuação da concessionária está sujeita à fiscalização da ANEL sob diversos prismas, entre eles o desempenho do sistema elétrico no tocante à qualidade e continuidade do fornecimento efetuado a consumidores finais. Nesse contexto, a ação fiscalizadora ocorreu no período de 20 a 24 de novembro de 2017 e teve como objetivo verificar os procedimentos de coleta, apuração, registro, armazenamento e informação dos indicadores de continuidade do serviço de distribuição de energia elétrica. Assim como averiguar as situações envolvendo as interrupções não consideradas no cômpito dos indicadores coletivos DEC-FEC, referentes ao ano de 2016, com base no que dispõe os procedimentos de distribuição de energia elétrica do Sistema Elétrico Nacional Prodist. A ação fiscalizadora foi registrada no relatório de fiscalização 58 de 17 da SFE por parte. Parte integrante do termo de notificação 060 de 17 da SFE, emitido em 8 de janeiro de 18. No termo de notificação foram registradas três constatações, uma não conformidade e uma determinação. A constatação CT3 originou a não conformidade e a determinação. Aqui eu cito as constatações e as não conformidades. Na conclusão do relatório de fiscalização, a SFE apontou que, após diversas consultas, análises e esclarecimentos envolvendo o processo de coleta e tratamento de ocorrências e interrupções pela CEMIG-D, observa-se existir uma questão de ordem conceitual na definição de uma ocorrência no sistema elétrico da distribuidora, quando do despacho de serviços pelos operadores do Centro de Operação da Distribuição. Por meio da carta DDC 16-AT 18, protocolada na ANEL em 8 de fevereiro de 18, a CEMIG apresentou sua manifestação ao termo de notificação. A manifestação da concessionária Vessou, entre outros pontos, sobre a interpretação da regulamentação que trata da contabilização da quantidade de ocorrências emergenciais verificadas no sistema das distribuidoras, motivo pelo qual a SFE enviou a Superintendência de Regulação. Dois serviços de distribuição em março de 18, o memorando 90 da SFE solicitando esclarecimento sobre a questão. Em 17 de abril de 18, por meio do memorando 136 da SRD. A SRD enviou à SFE sua resposta, em que explicou que a interpretação defendida pela CEMIG não deveria ser acolhida. Em 20 de junho de 18, a SFE emitiu o auto de infração 18, no qual concluiu serem improcedentes as alegações da CEMIG e decidiu pela manutenção da não conformidade NC.1. A SFA enquadrou a não conformidade nos termos da Resolução Normativa 63 de 12 de maio de 2004 e imputou à distribuidora a penalidade de multa no valor de 12.495.080 centavos correspondente a 0,0841% do seu faturamento anual entre os meses de maio de 17 a abril de 18. A SFE também manteve a obrigatoriedade do cumprimento da determinação DT.1. Em 16 de julho de 18, por meio da carta sem número, a distribuidora interpôs seu recurso administrativo em face do auto de infração. Em 24 de outubro do mesmo ano, a SFA analisou o recurso em sede de juízo de reconsideração, decidindo por manter integralmente a decisão exarada no auto de infração e encaminhar o processo para a diretoria da agência para deliberação. Em 4 de fevereiro de 19, o processo foi distribuído por sorteio a esta relatoria. Em face da inscrição do processo na pauta da 17ª reunião pública ordinária deste colegiado, a Cemig protocolou na agência em 20 de maio de 19 carta sem número, por meio da qual explicou que, diante da complexidade do tema, contratou consultoria técnica especializada a ser fornecida pela Fundação Getúlio Vargas, com o objetivo de analisar as divergências existentes nos autos, buscando contribuir com o entendimento da Anel sobre o processo. Por isso, a concessionária pediu que o processo não fosse deliberado pela diretoria colegiada da ANEL até a juntada do estudo técnico mencionado, observando-se os princípios da ampla defesa e do contraditório. Em 27 de maio de 19, minha assessoria, acompanhada da Procuradoria Federal junto à ANEL, recebeu os representantes da CEMIG em reunião realizadas na dependência da agência. Na ocasião, a recorrente reforçou seus argumentos antes apresentados e solicitou que o processo sancionador fosse substituído por um termo de compromisso de ajuste de conduta a ser firmado com a ANEL com vistas a converter a multa em investimentos a serem feitos em sua área de concessão. A memória da reunião demonstra que na própria ocasião os representantes da Anel explicaram que a conversão da penalidade em TAC não seria possível dada a inexistência de regulamentação específica sobre o tema no âmbito da agência desde 19 de abril de 16, quando por meio da resolução 712 daquele ano foi revogada a resolução normativa 333 de 7 de outubro de 2008. Por fim, em 31 de maio de 2019, a CEMIG protocolou na agência a correspondência sem número, por meio do qual explicou que recalculou os indicadores de continuidade da forma como determinado pela fiscalização, obtendo como resultados novos indicadores que, segundo a concessionária, não extrapolam os limites estabelecidos em seus contratos de concessão. Diante disso, pediu a revisão da penalidade imposta e explicou que, em seu entender, estaria prejudicada a determinação DT1 de do termo de notificação. É o relatório, senhores diretores. A pedido de sustentação oral, pela ordem de inscrição, representante da CEMIG, distribuição, senhor Ronaldo Gomes de Abreu. Doutor André Pepitone, diretor-geral da ANEL, caros diretores, é, diretor, doutor Efraim, é, demais membros presentes à mesa. Muito bom dia. Né? É, após assistir a leitura pelo doutor Efraim do relatório, eu venho aqui é, corroborar né, o aspecto educativo das fiscalizações que a Anel tem realizado né, e, a, e a contribuição para os concessionários para que possam é, atuar na revisão dos seus processos com vistas a atender bem os clientes. Obrigado. Né? Desde o início do processo, através da fiscalização em novembro de 2017, a CEMIG tem atuado de uma forma colaborativa, colocando todos os elementos, é, submetendo todos os elementos à ANEL é, dentro do rito do processo, é, em atenção ao termo de notificação, em atenção ao auto de infração. Fizemos várias reuniões junto ao regulador. E eu queria reforçar aqui o caráter é, de interpretação do PRODISH. Né? A CEMIG, desde 2009, quando foi é, definida através do PRODISH a forma de expurro de dia crítico, a CEMIG adota a mesma interpretação. E essa interpretação visa o rápido, a agilidade né, no atendimento aos clientes. Quando temos ocorrências relevantes, é, provocadas por eventos. Nós colocamos força máxima para restabelecer é, o, o fornecimento aos clientes. É, o que demonstra boa fé da CEMIG em interpretar a norma e definir os seus processos é que, desde a, a, a sua publicação em 2009, o procedimento é o mesmo conforme foi verificado pela ANEL e consta dos autos do processo. Né? Mas, entendendo que a regulação é, é, estar definida. A CEMIG, como foi citado aqui, refez os cálculos dos indicadores, considerando eh, o que está definido para os dias críticos e também para a questão da interrupção, situação de emergência, e eh, a, a, chegou a, a, ao entendimento de que cumpre os limites de, de 2016. Né? Esses cálculos foram juntados ao processo no dia 31 de 5 de 2019, dentro dessa postura colaborativa da CEMIG, e em função disso, a CEMIG solicita a apreciação da ANEL para a revisão da questão da dosimetria e, é, é, sendo avaliado pertinente, que poder, pudesse é, reduzir o valor da multa e, quiçá, é, transformá-la numa advertência. Né? É o que tenho para colocar é, dentro dessa postura colaborativa da CEMIG para, para buscar a revisão dos seus processos e o cumprimento da regulação. Obrigado. Próxima sustentação oral do deputado federal Wellington Prado. Bom dia a todos e a todas. Cumprimentar o diretor geral, Daniel, o senhor André Peptoni, Cumprimentar o relator Efraim, né, o procurador, enfim, todos os membros da diretoria. Ontem o presidente da CEMIG esteve na Assembleia Legislativa de Minas Gerais e ele foi bem claro, né? Ele disse: se o Estado não injetar 6 bilhões na CEMIG para a empresa realizar os investimentos, o único caminho para a CEMIG é a privatização. Essa foi a palavra do presidente é, da CEMIG. E aí eu me pergunto: será né, que estamos diante de uma espécie de privatização da CEMIG? Com esse processo, o que nos parece é que esse sempre foi, ou passou a ser, um processo intencional por parte da CEMIG, já que o governo de Minas é, pretende então privatizá-la e não terá aí, os votos necessários na Assembleia Legislativa. Sempre questionamos a CEMIG. É, em relação a possíveis manipulações dos indicadores de qualidade que a, impre, a empresa apresenta nos seus relatórios, ANEL. Sempre fizemos esse questionamento, e isso não é de agora. Apresentamos esses questionamentos desde 2008. De 2008 para cá, eu nunca faltei uma reunião ordinária dessa agência e participei de todas as re, reuniões de revisões tarifárias, todos os processos de audiências públicas. Sempre tive aqui presente e sempre apresentei esses questionamentos. aqui. Para agência. Agora, o que vem constatar é justamente aquilo que a gente já fala há mais de 10 anos. A CEMIG mentia, ela manipulava os dados e não fazia os investimentos que era necessário. Ontem, na Assembleia Legislativa, o presidente da CEMIG disse isso com todas as letras. E aí, qual que é a nossa preocupação? Acho que a não pode olhar né, apenas a fotografia de 2016. A gente tem que olhar. Todo um filme. Inclusive, fazer aqui uma meia-culpa dessa agência, que, nas omissões, que a agência foi omissa em vários pontos, porque nesse, nesse período todo, em todos esses anos, poderia ter tido uma determinação muito firme em relação à CEMIG, e não fez. Por isso, está aí né, esses índices né, e o serviço de péssima qualidade entrega ao conjunto dos consumidores mineiros. Então o apelo que a gente faz aqui é que não se olhe apenas a foto de 2016, mas que olhe todo um filme, sabendo que tem todo o acabouço é, legal, mas que tenha um bom senso. Acho que a gente não pode jogar é, de maneira nenhuma a água suja da bacia com a criança dentro. Acho que essa não é a alternativa e o povo mineiro não pode perder o seu maior bem, que é a Semig. Tem muitos problemas, tem muitos problemas, né? Acho que tem várias é, é, responsabilidades da CEMIG, tem, né? inclusive eu posso listar aqui né, vários pontos né, que é, nós colocamos duvidosos e questionáveis, né, que a imprensa divulgou, o TCU comprovou nos últimos anos, através de denúncias que nós fizemos junto com o deputado estadual Ismael Prado, é, e além disso é, nós tivemos a operação de aquisição da Light, a construção de linhas de transmissão da Taesa, tivemos denúncias de cartel de empreiteira e material da CEMIG sendo usado como capital de giro por terceirizados, temos ex-governador preso em Minas por uso da estatal. Né, no mensalão, tivemos operação da Polícia Federal, Receita Federal e Ministério Público Federal por desvio de dinheiro da estatal. Temos escândalos de altos salários e getons pagos a diretores e secretários de Estado, inclusive pagamento a suplentes. Né, até os suplentes dos conselhos né, na CEMIG, sem participar, recebem aí getons. É, e agora os índices de fraudes e nos indicadores de qualidade. Como já faz também, é, é, como nós já denunciamos, como eu acabei de falar aqui, durante as revisões tarifárias, em relação à maquiagem dos números né, é, de escritórios para aumento do custo, dentre outras alterações. Então, várias irregularidades nós conseguimos comprovar durante né, todo é, esse período. É a situação é grave, a CEMIG assinou. A renovação da concessão para a prestação do serviço de distribuição, que prevê exatamente a possibilidade de perda de concessão, no caso de descumprimento, por dois anos consecutivos, das metas relativas à duração de frequência, os blackouts, em área de atuação, né? como todos sabem, é o processo dessa pauta, o DEC e o FEC. Portanto, desde 2015, a CEMIG assinou a renovação para continuar a distribuição de energia por mais de 30 anos, a partir do dia 1 de janeiro de 2016. E já em 2015. 2016, parece não ter se preocupado em cumprir a, essa principal. Agência. Será que não se preocupou mesmo? Aí eu me pergunto: será que isso não foi intencional? Será que a CEMIG não fez isso, tudo intencional, com o objetivo de chegar a um momento, inclusive, de ter a caducidade? Será que esse não era o objetivo? Aí eu me questiono aqui, inclusive, né, o que foi apresentado aqui na defesa da CEMIG. Será que a CEMIG queria ampla defesa? Será que é isso mesmo? Eu fico aqui me perguntando. Inclusive, vou solicitar uma investigação por parte do Tribunal né, de Contas da União e os outros órgãos competentes, no sentido de, de investigar. Será que a CEMIG não fez isso tudo de propósito? A Semig falava, né, pelos quatro ventos, né, que era a melhor energia do Brasil apresenta números aí para os seus acionistas, né? Teve um lucro no ano passado de mais de 1,7 bilhões de reais, né? As propagandas institucionais da Cemig só falam em qualidade, em, em austeridade, é levar um, um bom serviço à população. Aí eu me questiono, será que isso não é intencional? Será que o objetivo justamente não é ter a caducidade e ter uma privatização? Então fica aqui, né, todos esses questionamentos que eu acho que são passíveis de investigação. Vamos solicitar toda Todas essas é, investigações. Ontem, é, mais uma vez. Quero repetir aqui as palavras do presidente da CEMIG na Assembleia Legislativa, inclusive fazendo sérias acusações a essa agência. O presidente da CEMIG disse ontem na Assembleia que a empresa foi um modelo de excelência e que não é mais por culpa de quem? Por culpa dos gargalos regulatórios da ANEL. E que o custo de energia em Minas é culpa da ANEL, que quem é responsável é a ANEL. Ontem o presidente da CEMIG disse também que deixou de investir nos últimos anos 6 bilhões e tem custos operacionais mais altos. Que outras distribuidoras e que pode perder novas usinas e, se não conseguir antecipar a renovação das outorgas mas que essa antecipação teria que ter mais de 50% a participação de terceiros, no caso, empresas é, privadas. Tem sérios problemas de atendimento, ele admitiu ontem: tem empreiteiras ineficientes e serviços terceirizados que são realmente de pior qualidade. Agora, né? Se fala isso. Então, a nossa preocupação é justamente essa, que é, se não tem, né, de forma intencionada, todo um processo de não ter tido aí os investimentos necessários, com o objetivo de ter a caducidade. E aí eu faço um apelo novamente a todos os diretores dessa agência para que não olhe somente a fotografia né, de 2016, que olhe todo esse filme e olhe, inclusive, faça uma meia-culpa, porque nós denunciamos durante todos esses anos que a CEMIG estava manipulando os dados, que não tinha os índices de qualidade qualidades apresentados, inclusive nos números a entregues a essa agência. E, infelizmente, a Anel também não tomou as, as providências que deveriam ter tomadas durante todos esses, esses anos, são mais de 10 anos. Agora não adianta, né? Agora querer jogar a criança fora da bacia, né? Prejudicando o povo mineiro, né? É, dessa maneira, né? E aí a gente tem a possibilidade de ter uma caducidade e o povo mineiro perder esse amigo, que é um grande bem, né? Do povo mineiro. A gente tem exemplos aí no não só no país, no Brasil, mas em todos os outros países onde teve privatização os consumidores estão sendo muito penalizados a Alemanha está revendo todo o processo é, de privatização outros países também faço parte da comissão de defesa do consumidor e convivo com deputados de outros estados onde teve a privatização e a qualidade do serviço pioraram e o preço o valor da energia realmente tem aumentado de forma é, considerável então a privatização não seria o caminho a caducidade seria é, um desastre para o povo mineiro faço aqui a defesa que a CEMIG é dos mineiros permaneçam com os mineiros que haja um bom senso dessa diretoria e que a diretoria realmente cobre com muita firmeza né, nos processos e faça uma verdadeira é, investigação em relação aos investimentos que a CEMIG diz que faz e na realidade não faz né, que por diversas vezes nós conseguimos provar e essa agência só reconheceu depois de ter aí, ampla divulgação por parte da imprensa e documentos comprovatórios principalmente por parte do Tribunal de Contas da União. Então, em defesa do povo mineiro, nós solicitamos, né, o bom senso, né, dessa agência e que a CEMIG continue aí na mão dos mineiros, porque nós sabemos se tiver aí pela o contrato, né, aditivo assinado, né, por dois anos consecutivos teria aí, é, a caducidade e a CEMIG é muito importante para os mineiros e os consumidores. Já pagam a tarifa de energia muito cara em Minas Gerais, a tributação é muito elevada. nesse momento de crise e de desemprego e seria aí um desastre para o povo mineiro ter um processo de caducidade. Então, em defesa dos povos mineiros, solicitamos né, um bom senso aí, né, é, cumprimentar o relator, que realmente tem um carinho aí com o povo mineiro. Obrigado. Bom, agradeço as duas sustentações orais promovidas: uma pelo representante da CEMIG, o diretor Ronaldo, e agora também pelo deputado Wellington Prado como bem disse, deputado, e a gente afirma, pois estou aqui nesse colegiado desde 2010 e conheço a atuação de Vossa Excelência e a atuação do seu irmão, deputado Elismar Prado. E a gente corrobora de que sempre nos temas afetos à SEMIG, nos processos tarifários, os senhores são bem atuantes, contribuindo e agregando valor nos resultados, né, para a gente alcançar os melhores resultados aqui no, na regulamentação. Procuradoria? E muito obrigado pelas sustentações orais. De fato, cumprimento aqui o deputado Wellington Prado. É, de fato, eu estou aqui a segunda vez na Anel desde 2009 e o deputado é uma presença constante aqui na nas reuniões públicas dessa agência quando há interesse do Estado de Minas Gerais envolvido. A discussão aqui, doutor André, ela ela não é jurídica e, por essa razão, eu não, vou, não vou me manifestar. Ela é apenas é uma, é uma discussão técnica a respeito do cômputo adequado ou não pela CEMIG dos índices de qualidade. Então, por essa razão, eu não manifesto quanto ao mérito e devolvo a questão ao relator. Primeiramente, agradecer o doutor Ronaldo, que trouxe aqui as suas colaborações a nível de sustentação oral. Em que pese todas já estarem bem elencadas no processo. É, também cumprimentar e agradecer a sustentação do deputado Elton Prado, e, e sempre nós louvamos a participação de um parlamentar. Sabemos que o que legitima e que confere as nossas audiências públicas e as nossas decisões é a participação é, de todos no processo. É, muito dos processos são representados pelos conselhos de consumidores que se fazem representar todos os consumidores de Minas Gerais. Mas quando nós temos um deputado legitimamente eleito pelo povo de Minas Gerais e aqui representando, confere legitimidade ao processo da agência e nos engrandece saber que o senhor está atuante e que não somente a ANEL tá com os olhos no fornecimento e na qualidade do serviço, mas a gente saber que temos uma bancada federal, temos os consumidores de Minas Gerais, temos os conselhos de consumidores atento à prestação desse serviço, em que pese, né, nós sabermos as dificuldades de cada um, mas sabemos que a presença deputado Hélio, da sua da sua presença aqui na agência, ela fortifica o processo e nos dá muito mais tranquilidade nas decisões que nos, nós proferimos aqui afetas ao Estado de Minas Gerais. trata de análise do recurso administrativo interposto pela Semidistribuição SA em face do auto de infração número 18 de 2018, lavrado pela SFE, que aplicou a penalidade de multa em decorrência de irregularidade constatada nos procedimentos de coleta, apuração, registro, armazenamento e informação dos indicadores de continuidade do serviço de distribuição de energia elétrica. Primeiramente, destaco que os indicadores de que trata o presente processo são bastante relevantes para a regulação do serviço da distribuição de energia elétrica, constituindo-se como a principal indicação da qualidade do serviço delegado prestado pelas distribuidoras. Esses indicadores são utilizados para subsidiar as decisões do regulador e do agente regulado, bem como para prestar contas às sociedades quanto à qualidade da prestação do serviço. É com base nos indicadores de continuidade que são definidos, por exemplo, as compensações a serem pagas aos consumidores e a parcela de qualidade técnica no cálculo do fator X utilizado nos processos de revisão tarifária. E aqui eu faço uma pausa, senhores, para que a gente demonstre o porquê que a agência tem tanta preocupação com o DEC, com o FEC. Uma por ser o principal indicador de qualidade na prestação do serviço. Duas, porque a partir deles nós temos o equilíbrio na prestação contratual entre o consumidor e a concessionária. Porque uma vez estrangulados esses dois indicadores, há uma parcela de compensação, deputado, aos demais consumidores de Minas Gerais. É uma regra muito simples. Se você me deixar tantas horas sem energia. A partir daquele momento, há uma compensação para o consumidor, porque ele fez um contrato consumirista em que se estabelece uma condição de fornecimento. Assim como o consumidor tem as suas penalidades por não pagar em dia, assim como o consumidor com tarifas diferenciadas, horas sazonais, tem também multas quando extrapolam a utilização da forma pactuada, a concessionária também tem. As suas penalidades perante o contrato consumerista com o consumidor, no sentido de que, se estabeleceu alguma coisa fora daquele padrão, a concessionária ela deve ressarcir o consumidor através de alguns indicadores que nós temos, chama-se DIC, FIC, DIMIC. Então, o que, que acontece? A agência dá uma atenção toda especial a esses dois indicadores, porque eles verdadeiramente refletem a qualidade do serviço e a prestação. Do regulador com relação ao consumidor. Então, esse é um ponto que a gente gosta de chamar a atenção com relação, quando nós julgamos. Semana passada, nós julgamos RGE, são multas muito altas, mas porque nós estamos tratando do principal indicador que reflete a qualidade do serviço de prestação e que a agência é a guardiã dessa, dessa prestação. Ainda no caso das distribuidoras com contratos de concessão aditivados a partir de 2015, condição na qual se enquadra a CEMIG, os limites para os indicadores de continuidade são utilizados como um dos parâmetros que devem ser atendidos para a manutenção da própria concessão por parte do agente regulado. Nesse contexto, explico que a constatação, a não conformidade e a determinação da fiscalização sobre as quais versa o presente processo. Tratam apenas da correta apuração dos indicadores de continuidade por parte da concessionária e não da verificação do cumprimento ou descumprimento dos limites regulatórios estabelecidos para esses indicadores. E aqui, senhores, já é, na questão levantada pelo Dr. Ronaldo, o processo ele apenas está checando se a SEMIG procede conforme a regulação determina para todo o país. E aqui frise. É a única concessionária do país que atuou de forma diferente daquilo que está regrado no PRODIST. Não, não há nenhum histórico na agência das nossas quase 60 concessionárias no país, na, nas nossas quase 60 e 52, 65 concessionárias, que me, me perco aqui nos números, mas não há nada em que. Nós venhamos a ter encontrado coisa parecida com o que nós vimos na CEMIG. E aqui tem um fator muito interessante. A CEMIG hoje é controladora da Light. Também duas empresas que estão sobre a minha relatoria no plano de resultado. A Light, Doutor Elisa, trabalha no modelo que o Prodist regula, no modelo estabelecido para a regulação de DECFEC. Já a CEMIG não trabalha de acordo com o que regra o diz. Então, foi um ponto interessante que nós nos deparamos e isso, para mim, ficou muito, muito, é, é, muito. Como é que eu vou usar a palavra? Chamou muita atenção, porque as duas empresas estão sob meu controle no plano de resultado e eu pude estar tanto na CEMIG, conversando com a diretoria da CEMIG, quando também tive na Light, conversando com a diretoria da, CEMI, da, da Light, e pude constatar que os procedimentos são diferentes nas duas empresas, em que pese o controlador ser o mesmo. Com efeito, a verificação do atendimento aos limites do ano de 2016 está sendo tratada na ANEL em outro processo, registrado sobre, 40, sobre o número 48.500.3784, de 2007, setenta Nesse cenário, os procedimentos para a apuração dos indicadores de continuidade encontram-se regulamentados no módulo 8 do PRODIST. Também há importantes definições sobre o tema expressas no módulo 1. Aqui, senhores, a gente só vem com relação aos conceitos de dia crítico, evento, ocorrência emergencial. Como ficará claro ao decorrer deste voto, a análise do caso gira fundamentalmente em torno da interpretação dos conceitos de dia crítico, evento e ocorrência emergencial. Passo a avaliar o recurso interposto pela CEMIG ao alto de infração 18 de 2018. Da tempestividade. Tendo sido recorrente notificada em 4 de julho de 18, uma quarta-feira, conforme faz prova o aviso de recebimento dos correios, juntado aos autos, a data limite para a interposição do recurso ficou definida em 16 de julho do mesmo ano. Foi justamente nesta data em que a CEMIG protocolou seu recurso. Assim, o um recurso merece conhecimento por ser tempestivo. Das preliminares. A CEMIG apontou a necessidade de decretação de nulidade do auto de infração recorrido por supostamente não ter a SFR observado os requisitos formais de perfeição e validade, bem como ter violado os princípios do devido processo legal, motivação, ampla defesa e contraditório. A esse respeito, a recorrente não explicou objetivamente qual teria sido a falha praticada pela fiscalização, por isso entendo que a argumentação não deve ser acatada. A distribuidora também apontou que o auto de infração deveria ser anulado por conta de a SFE é ter extrapolado o prazo de 45 dias, contados a partir da emissão do termo de notificação, previsto na resolução 63 de 2004 para a lavratura de auto de infração. O entendimento dessa questão, no entanto, se encontra pacificado no âmbito deste colegiado, tendo sido editada a súmula ANEL 12 de 2009, que explica. Eu cito aqui o caso. A CEMIG argumentou também que o, o processo sancionador em análise resulta em multa excessiva e desnecessária, configurando-se como exagero no exercício do poder de polícia da ANEL e em violação do caráter educativo e orientativo legalmente atribuído à fiscalização. A respeito dessa questão, entendo que houve a correta e imprescindível instauração do processo administrativo punitivo enquanto última rátio, de acordo com as funções precípuas da penalidade administrativa. Entendo que o processo administrativo sancionador possui caráter educativo pela constante instrução ao agente regulado e não pela garantia de abrandamento ou afastamento de punição por infrações, se concretamente constatadas pela fiscalização. Por isso, a argumentação da Semig a esse respeito não deve impactar o andamento do processo em análise. A CEMIG explicou também que, a fis... que foi fiscalizada pela SFA nos anos de 2010, 12 e 15, com o objetivo de ser verificada a apuração dos indicadores de continuidade referentes aos anos de 2009, 2011 e 2014. Essas ações fiscalizadoras teriam contemplado, inclusive, a apuração dos dias críticos, e nessas ocasiões as apurações teriam sido validadas pela ANEL. Na sequência, a recorrente apontou que o procedimento de apuração dos indicadores referentes a 16, objeto desse processo, foi rigorosamente idêntico ao adotado nesses anos anteriores. Com isso, a concessionária alegou que a SFA estaria supostamente incorrendo em comportamento contraditório, assim como em violação aos princípios da moralidade, boa-fé, segurança jurídica e proteção da confiança, por aparente mudança nos procedimentos adotados em suas fiscalizações. Ocorre que os processos anteriores foram pautados por metodologia idêntica à utilizada no presente processo, mas não apontaram idêntica não conformidade. Ainda tais processos não validaram a avaliação qualitativa das ocorrências, mas apenas trataram da coleta da apuração dos indicadores de continuidade e do cálculo dos dias críticos sobre a perspectiva de sobre a perspectiva quantitativa. Dos autos percebe-se que as ações fiscalizadoras anteriores, apesar de pautadas por idêntica metodologia, não contemplaram a análise que compõe o corpo principal do processo em pauta e que é objeto da não conformidade NC1, qual seja, a verificação da existência da validade das ocorrências mediante a análise de evidências coletadas nos sistemas informacionais da distribuidora. Ainda, seguindo sua linha de argumentação, a CEMIG alegou que as fiscalizações anteriormente realizadas, também SFE, teria integralmente validado a metodologia praticada pela distribuidora, inexistindo margem para aplicação de penalidades no âmbito do processo em análise. A esse respeito, explico que a ação fiscalizadora da ANEL não possui o condão de blindar ou validar integralmente os procedimentos técnicos empreendidos pelo agente fiscalizado, como já apontado, a fiscalização visa a orientação dos agentes e a prevenção de condutas violadoras da lei e dos contratos e não ao atesto ou à certificação de processos. Em outras palavras, as ações fiscalizadoras tratam apenas do que foi evidenciado pelos fiscais e registrado no termo de notificação, e de nada mais, não cabendo nenhuma responsabilidade ao regulador por aspectos não tratados em seu escopo nesse sentido, a inexistência dos processos pretéritos de não conformidade idêntica a que ora se discute não implica a validação dos procedimentos de apuração dos indicadores de continuidade por parte da fiscalização. todavia, sim, que diante dos testes realizados à época, a fiscalização não constatou tal prática não conforme entendo, portanto, que não houve mudança de interpretação ou efetiva inovação jurídica ou regulatória que estaria sendo praticada aplicada retroativamente, razão pela qual não verifico a existência de comportamento contraditório ou burla aos princípios da moralidade, boa fé, segurança jurídica e proteção da confiança. Desse modo, sustento que não deve prosperar a argumentação da recorrente, pois os processos de fiscalização mencionados não eximem de sua responsabilidade pela não conformidade em pauta. E, senhores, só que invertendo a ordem do. Do protocolo normal, antes de entrar no mérito é, resolvido essas questões apontadas nas preliminares. E agora, para uma questão de ficar mais didático o processo de compreensão do julgamento, eu vou pedir para o técnico Thomas, da SFE, fazer uma apresentação em que a gente vai poder olhar de forma técnica o conceito dado a, ao modelo de fiscalização que nós estamos aqui aplicando. É Thompson, não é Thomas, não. O Sandoval está aqui não, do meu lado, aqui, é, me corrigindo com relação aos nomes. Estou lhe assessorando, senhor diretor, sem problema. Bom dia, senhores diretores. Bom dia a todos que estão acompanhando essa reunião pública. Agradeço ao senhor diretor Efraim a oportunidade de realizar essa apresentação técnica. Será uma apresentação bem objetiva, com foco no que nós entendemos como cerne da questão que está sendo discutida aqui. Então, inicialmente, para entender esse processo, nós precisamos ter bem claro três conceitos que estão definidos no Prodist: o conceito de evento, de ocorrência emergencial. E de dias críticos. Então, o evento é um acontecimento que afeta as condições normais de funcionamento de uma rede elétrica, podendo gerar uma ou mais interrupções no fornecimento de energia. Ou seja, é um cabo que cai ao solo, é uma explosão de um equipamento, é uma descarga atmosférica que causa uma ou mais interrupções no serviço. E aí vamos adiante. O conceito de ocorrência emergencial. E talvez seja o conceito onde houve a maior divergência entre o que a ANEL entende como correto e o que a SEMIG estava praticando. Ocorrência emergencial é um atendimento de emergência provocado por um único evento que gere deslocamento de equipes, inclusive aquela considerada improcedente. Essa segunda parte da definição não foi objeto de questionamento pela fiscalização. Então, eu gostaria de destacar aqui. Que a ocorrência emergencial é um atendimento gerado por um evento e que gera deslocamento de uma ou mais equipes. Por fim, o conceito de dia crítico, que basicamente é um dia atípico no qual o número de ocorrências emergenciais é caracterizado como um ponto fora da curva. E esse ponto fora da curva, ele é o critério utilizado para defini-lo é quando o número de ocorrências emergenciais ultrapassa a média a crescida de três desvios padrões. E isso numa, numa análise de 24 meses anteriores ao ano em curso. E aí, isso é, é muito importante esse conceito, porque quando um dia é caracterizado como dia crítico, todas as interrupções que acontecem nesse dia elas são expurgadas do cômputo dos indicadores de continuidade. Então, é, qual foi a motivação para a, essa fiscalização? É, inicialmente, veio uma demanda da SRD para a SFE, é, solicitando que nós avaliássemos esses indicadores com mais profundidade, tendo em vista que a SRD havia percebido é, indícios de problemas na apuração desses indicadores. E aí, na SFE, primeiro a nossa área de monitoramento fez uma avaliação da questão, gerou diversos relatórios e o mais didático eu acho que é esse aqui que nós estamos mostrando, que mostra o DEC e o FEC global da empresa. Né? E aí, principalmente no DEC, a gente verifica que, o número de expurgos por dia crítico veio crescendo significativamente na CEMIG. Então, por esse motivo, nós resolvemos fazer uma fiscalização de campo lá na CEMIG para avaliar essa questão. Essa fiscalização foi realizada em novembro de 2017 por uma equipe composta por servidores da SFE e da SRD. Qual foi a, a constatação da fiscalização que ensejou a não conformidade? Essa é a única não conformidade do processo. É que a CEMIG considera, para apuração da quantidade de ocorrências emergenciais, não só o atendimento ao um evento, mas também as sequências de manobras e ações complementares para restabelecer as condições normais de fornecimento. E aí, esse ponto vai ficar bem claro nos dois próximos slides, que a gente mostra é, graficamente o que estava ocorrendo. E aí, sendo bem pragmático, é, basicamente, em uma amostra de 400 interrupções expurgadas, nossa fiscalização identificou 116 que foram expurgadas indevidamente pela CEMIG, o que gerou aí uma abrangência de 29%. Então, vamos aí a dois exemplos do que estava ocorrendo. Né? Aqui são dados coletados pela equipe de fiscalização e a gente mostra aqui esse dia 4 de novembro de 2016. É interessante dizer como a fiscalização chegou nessas conclusões. Né? O pessoal ficou avaliando. E percebeu várias ocorrências emergenciais da Semig com tempo de duração de um minuto, de dois minutos, três minutos e isso chamou a atenção da equipe. E aí aqui vai ficar bem claro que vejam a Semig contabilizou nesse dia 16 ocorrências. Na análise da fiscalização deveriam ser contabilizadas apenas sete e nove. Essas nove complementares foram ações que compõem os atendimentos. E aí aqui nós temos códigos é, da própria, do próprio sistema de gestão da CEMIG, que estão reportados aqui, que mostram que as ações são retirar a sinalização e fechar equipamento, abrir e sinalizar equipamento, entrega do trecho, receber trecho do supervisor, verificar equipamento aberto, inspecionar a rede de distribuição. Ou seja, não são atendimentos emergenciais ou ocorrências emergenciais, são ações que fazem parte do atendimento. E aí, mais um exemplo, antes de entrarmos na conclusão. É, foi um atendimento emergencial a esse ponto aqui que está em vermelho no, no mapa, dado que há uma falta de energia, né? ou seja, e aí houve um deslocamento de equipe desse ponto para restabelecer o fornecimento. É, nós entendemos, SFS, RD, que aqui é, um, é apenas uma ocorrência emergencial. E essa, é, toda essa questão a SEMI contabilizou como quatro. E aí vejam que ela conta a falta de energia, abrir e sinalizar equipamento. Bloquear equipamento e sinalizar, retirar sinalização e fechar equipamento, normalizando o serviço. E aqui, novamente, fica bem claro o que está em, em, em discussão. Né? Então, por fim, a nossa conclusão, a gente reforça aí o conceito de ocorrência emergencial, que é o um atendimento de emergência provocado por um único evento que gera deslocamento de equipes. E, aí, por isso, as manobras e ações complementares para a recomposição de um evento. Compõem o atendimento emergencial e não devem ser consideradas como ocorrências emergenciais. Tampouco podem ser consideradas essas manobras manobra de chave seccionadora não pode ser considerada como um evento capaz de gerar uma ocorrência emergencial, porque o evento é aquilo que afeta as condições normais de funcionamento. Uma ação para restabelecer é, o funcionamento não pode ser considerado como um evento. E aí, só para concluir, é, no ano de 2016, a CEMIG expurgou dos seus indicadores 67 mil, é, aproximadamente, interrupções que teriam ocorrido em dias críticos. E desse montante, a SFE na fiscalização validou apenas 45 mil, considerando as demais não conformes. Então, é isso, acho que acho que tínhamos para apresentar. Obrigado. Só para a gente deixar claro, e primeiro agradecendo já toda a equipe da SFE pelo trabalho, especificamente ao ao Thompson pela apresentação também. E aqui cabe a gente fazer um esclarecimento quando a gente coloca esses conceitos técnicos e o reflexo disso. E aí, é, senhores e deputado, por que que a gente estabelece o dia crítico? Porque a agência e a regulação brasileira ela remunera pela eficiência. Então a gente parte do princípio que alguns eventos nós não remuneramos uma um aparato de operação e manutenção que vá atender momentos que fogem da curva. O correto é o regulador atingir um nível de remuneração para operação e manutenção daquele ativo de um nível eficiente. Então, eu, eu, eu vou dar o um exemplo muito claro. O senhor deve percorrer o Estado e muitas pessoas dizem assim: ah, eu quero um carro de manutenção aqui, eu quero um carro de operação de manutenção pesada aqui, porque cai muito e demora para chegar. Então, se hoje a ANEL fosse reconhecer uma equipe pesada, uma equipe leve, em todos os munícipes, municípios e em todas loca as localidades de Minas Gerais, o custo da CEMIG reconhecido na tarifa, na tarifa seria muito alta. Então, o, que, que, a, o que, que a regulação faz? Ela cria um modelo eficiente para cumprir o padrão de normalidade. Então, quando acontece um evento de uma explosão, de uma tempestade, em que causa muitos eventos na cidade... O regulador entende aquilo como dia crítico e aceita que aquilo seja expurgado. Só que ela cria métricas para aquilo ser analisado. E a métrica vem justamente para a gente poder conferir nas nossas fiscalizações. O que a SEMIG fez? A SEMIG, em que pese a interpretar o PRODISH de outra forma, atribuiu métricas diferentes, o que impede. Que é a fiscalização de forma clara e transparente, que a gente precisa dar mais transparência aos processos, porque o consumidor já não entende do processo devido à complexidade. Quanto mais complexo, mais difícil a fiscalização e mais difícil a transparência para o um consumidor. Então, a CEMIG alterou o modelo de entender o ProDist e criou uma métrica própria diferente de que todos os brasileiros, todas as concessionárias brasileiras praticam. E esse é o ponto que nós estamos julgando. Não pode a CEMIG trabalhar a revelia de uma regulamentação posta no Brasil e que está vinculada ao seu contrato de concessão. Então, é só para a gente deixar clara essa questão do dia crítico e da questão dos expurgos que a agência considera como viável, que isso é um nível de eficiência estabelecido na regulação brasileira. Segundo o Prodish, o dia crítico é o dia em que a quantidade de ocorrências emergenciais em um determinado conjunto de unidades consumidoras supera a média acrescida de três desvios padrões dos valores diários. A média e o desvio padrão utilizados são os relativos aos 24 meses anteriores ao ano em curso, incluindo os dias críticos já identificados. Também, segundo o Prodish, a apuração dos indicadores de continuidade devem ser expurgados as interrupções ocorridas em dias críticos. Por isso é relevante a correta classificação dos dias como críticos ou não, e por isso é relevante a ação fiscalizadora em tela. A classificação dos dias como críticos depende fundamentalmente da contagem de ocorrências emergenciais percebidas pela distribuidora. Como já demonstrado, a regulação define como ocorrência emergencial todo o atendimento de emergência provocado por um único evento, que gere deslocamento de equipes, inclusive os considerados improcedentes. Por sua vez, o evento é todo o acontecimento que afete as condições normais de funcionamento de uma rede elétrica, podendo gerar. Uma ou mais interrupções no fornecimento de energia. Percebe-se pela leitura das manifestações da Cemig no processo que seu procedimento de apuração de indicadores considera que cada deslocamento de equipe deve implicar na abertura de uma ocorrência emergencial distinta. Além disso, a distribuidora também interpreta que as outras ações tais como manobras de chave para transferência de carga entre trechos da rede podem ser classificados como ocorrências emergenciais. No entanto, para que haja uma ocorrência emergencial, duas condições devem ocorrer de forma simultânea a existência presumida de um evento que tenha provocado uma falha no sistema elétrico e a necessidade de deslocamento de equipes de atendimento. Ações como manobras de chave para transferência de carga entre trechos de redes não podem ser consideradas como ocorrências emergenciais, nem como eventos capazes de gerar ocorrências emergenciais. Eventos, por sua vez, é o acontecimento no sistema, é a falta de energia, é a explosão em equipamento é a queda de fio ao solo, entre outros. Para qualquer um desses exemplos, não pode haver ou não a necessidade de man... pode haver ou não a necessidade de manobras, e essas não podem ser tratadas como eventos. Ainda considero claro o texto do Prodiste ao estabelecer que uma única ocorrência emergencial pode gerar o deslocamento de mais de uma equipe de atendimento, não sendo cabível que a distribuidora contabilize nova ocorrência a cada equipe acionada. A interpretação que a concessionária faz do regulamento determina quantidades incorretas de ocorrências emergenciais e, portanto, quantidades incorretas de dias críticos, culminando em quantidades também incorretas de interrupções expurgadas na apuração dos indicadores de continuidade. É importante notar. Em resposta à consulta efetuada pela SRD, os representantes dos grupos CPFL, Neoenergia, Energias e SEB, que à época congregavam 20 concessionárias de distribuição, afirmaram que nenhuma de suas distribuidoras interpreta as disposições do PRODIS ou adota procedimentos de apuração de indicadores de forma descrita pela CEMIG. Considero que isso certifica a clareza do texto da regulação. Outra linha de argumentação da recorrente defendeu que sua interpretação seria mais coerente com o conceito de dia crítico, pois representaria melhor o esforço demandado da concessionária para a solução dos problemas enfrentados em um determinado dia. Ou seja, a CEMIG apontou que a quantidade de equipes despachadas e a quantidade de manobras necessárias no sistema de distribuição representaria melhor o esforço demandado e, portanto, o dimensionamento de sua estrutura de atendimento do que a quantidade de ocorrências emergenciais. Antes de analisar o mérito do argumento, explico que não cabe à CEMIG escolher adotar a metodologia em desacordo com a regulamentação. Aprimoramentos nas normas podem ser propostos à ANEL pelos agentes regulados a qualquer momento, mas eventuais novas práticas, se significarem desrespeito à regulamentação vigente, só podem ser adotadas a partir do início da vigência das alterações normativas que as validem sobre o mérito da questão, apesar de reconhecer que as ocorrências emergenciais podem ter impactos muito distintos quanto à necessidade de mobilização de equipe e equipamentos por parte das distribuidoras, a metodologia utilizada pela recorrente não pode ser considerada eficaz e coerente com os objetivos da regulação. Isso pois o cerne da questão, qual seja, a contagem da quantidade de elementos que determinam a classificação dos dias como crítico ou não, deixaria de estar relacionados às ocorrências emergenciais, o que são eventos não controlados pela distribuidora e passaria a estar relacionado a manobras e outras ações sobre as quais a distribuidora tem gerenciamento, podendo alterar a quantidade de elementos. Tal prática apresentaria enorme dificuldade para ser rastreada por esforços da fiscalização. Entendo, portanto, que tal procedimento não se constitui como uma boa opção regulatória. Além disso, o expurgo de interrupções por dia crítico não é o único instrumento de expurgo existente no PRODIST. Além dele, existe o expurgo de interrupções em situações de emergência, o ISE, que é complementar ao expurgo do dia crítico. O expurgo por. O Expurgo Porisi visa desobrigar as distribuidoras da necessidade de dimensionar equipes capazes de atender rapidamente eventos de grande abrangência e severidade. Essas equipes ficariam ociosas por grandes períodos e o custo de sua manutenção prejudicaria a eficiência da prestação do serviço de distribuição de energia elétrica. Esses dois instrumentos em conjunto conseguem capturar de maneira adequada os eventos extraordinários relacionados à qualidade do serviço. Assim, essa linha argumentativa da recorrente não deve ser acolhida. Em seguida, a CEMIG explicou que a infração contra a qual se insurge pressupõe que, se processados conforme entendimento da fiscalização, os indicadores seriam alterados de modo a apontar que a distribuidora prestou um serviço pior do que percebido pela sociedade. Com base nos indicadores atuais. Neste contexto, apontou que esse pressuposto estaria desprovido de elementos comprobatórios e, por isso, deveriam ser realizados estudos e o consequente reprocessamento dos dados para verificar se os indicadores de continuidade para o ano de 2016 seriam piores, iguais ou melhores do que o por, elas apurado, por ela apurado. A CEMIG argumentou que o processo sancionador não deveria ser instruído antes da apresentação de tais estudos, que seriam essenciais ao atendimento do princípio da verdade material, segundo o qual a administração deve sempre buscar a verdade, ainda que, para isso, tenha que se valer de outros elementos, além daqueles trazidos aos autos pelos interessados. De forma, como já explicado neste voto, a constatação, a não conformidade e a determinação da fiscalização sobre as quais versa o presente. Tratam apenas da correta apuração dos indicadores de continuidade por parte da concessionária e não da verificação do cumprimento ou descumprimento dos limites regulatórios estabelecidos para esses indicadores. Por isso, entendo que a materialidade da infração ficou demonstrada pela comprovação da utilização de metodologia e procedimentos contrários aos ditames normativos relativos à correta apuração dos indicadores de continuidade. Assim, tem-se que, mesmo que a recorrente viesse a realizar os estudos e reprocessamento dos respectivos indicadores de continuidade e concluísse pela inexistência de violação aos limites regulatórios pertinentes, ainda assim a não conformidade em C.1 do auto de infração restaria mantida e devidamente comprovada. Em síntese tem que a configuração da infração apontada é independente da realização de estudos, diligências, perícias ou reprocessamento dos indicadores, tal tá qual alegado pela CEMIG. De forma similar ao que foi pedido em seu recurso, a concessionária defendeu, em sua carta de 20 de maio de 19, a necessidade de suspensão da deliberação do processo por esse colegiado até que tenha tempo hábito para tempo hábil para juntar os autos do estudo de consultoria técnica especializada por ela contratada e fornecido pela FGV. Tal estudo teria como escopo os seguintes itens: avaliação de práticas internacionais, avaliação de gênese da norma, avaliação da aplicabilidade da norma, avaliação de como praticar ao longo, do... avaliação de como a prática ao longo do tempo. Entendo que a avaliação de práticas internacionais de fiscalização de indicadores de continuidade teria utilidade se estivessem sendo discutidos no processo em pautas aprimoramento para o PRODIST, o que não é o caso quanto à avaliação da gênese da norma e da sua correta aplicação, considero que as análises efetuadas pela SFA e pela SRD, bem como pela própria Cemig, são suficientes para a satisfatória instrução do processo e para a tomada de decisão deste colegiado, não sendo necessário para tal novos estudos sobre o tema. A respeito da avaliação de como a prática ao longo do tempo não traz benefício único à concessionária, já expus acima que, independente dos eventos be eventuais benefícios a serem obtidos, novas práticas, se significarem desrespeito à regulação vigente, só podem ser adotadas pelos agentes regulados a partir do início da vigência das alterações normativas que as validem. Finalmente, ressalto que. Tendo sido o termo de notificação 6017 emitido pela SFE, a SEMIG dispôs de um tempo bastante razoável, de mais de um ano e quatro meses, antes que o processo fosse pautado para juntar a ele elementos adicionais que reforçassem suas argumentações. Por essa razão, considero que deve ser rejeitado o pedido de suspensão do processo sancionador. E aqui, senhores diretores, guardando coerência com o que foi colocado anteriormente no processo do doutor Sandoval, nada impede que esses estudos sejam matriculados na agência com fito de aprimoramento do modelo do PRODIST para ser analisado em pé de audiência própria para tratar de aprimoramentos do modelo. A gente entende, e é, uma, é um dos argumentos bem sempre lembrados pelo doutor André Peptoni em suas colocações, o regulador está aqui para dialogar e ouvir o mercado e as nossas regulamentações e os regulamentos hoje postos pela agência não são feitos em salas fechadas, mas sim discutidos com a sociedade, discutido com os agentes no sentido de termos os melhores aprimoramentos e as melhores práticas regulatórias. Na mencionada reunião realizada em 27 de maio de 19, a recorrente pleiteou a conversão da penalidade de multa e investimentos a serem realizados em sua área de concessão. A conversão se daria por meio de um TAC. Segundo o argumento apresentado, a celebração do TAC estaria lastreado pelo disposto no artigo 26 e 27 do Decreto-Lei 4.657, de 42, nos artigos quinto e sexto da lei 7347 de 85 e na lei 13140 de 2015 e no artigo 21 da resolução normativa 63 de 2004 todos esses dispositivos tratam da possibilidade de resolução de conflitos sem aplicação de penalidades por meio de instrumentos alternativos que atendam ao interesse público explico que a resolução normativa 333 de 7 de outubro de 2008 regulamentou a celebração de TACS na agência desde sua entrada em vigor até 19 de abril de 16, quando foi revogada por meio da Resolução Normativa 712 de 2016. No voto do diretor relatou que embasou a edição normativa 712, com essa extensa análise que conclui que a resolução normativa 333 não alcançou os objetivos pretendidos pela agência. Ou seja, na ocasião, este colegiado entendeu que o TAC não foi Instrumento eficaz em superar os ônus, as incertezas e a morosidade dos processos fiscalizatórios e sancionadores, de modo a alcançar o interesse público. Por essa razão, sua utilização foi descontinuada. Não havendo outra análise que, em base à conclusão diversa, não é plausível que a agência firme em atenção o pedido da CEMIG termo de compromisso sem a sustentação de regulamentação que garanta sua eficácia. Os dispositivos legais apresentados devem servir de base para que a ANEL, se entender adequado, regular, regularmente o tema novamente, não para que celebre acordo sem detalhamento de regras que pode ser propiciado pela regulamentação. Diante de todo exposto, entendo que a celebração de TAC em substituição à penalidade aplicada pela SFE não é possível. Em sua carta de 31 de maio de 19, a Cemig solicitou o cancelamento da determinação DT.1 do auto de infração, que a obrigou a realizar o recálculo de todos os dias críticos de cada um dos conjuntos de unidades consumidoras de sua área de concessão e reprocessar os indicadores de continuidade do ano de 16 a concessionária embasou seu pedido no fato de ter recalculado os dias críticos da forma exigida pela fiscalização e segundo ela não terem sido extrapolados os limites estabelecidos contratualmente para os indicadores de continuidade. No entanto, como já exp... Explicado neste voto, a constatação, a não conformidade e a determinação da fiscalização sobre as quais versa o presente processo tratam apenas da correta apuração dos indicadores de continuidade por parte da concessionária e não da verificação do cumprimento ou descumprimento dos limites regulatórios estabelecido para esses indicadores. Por isso, entendo que a determinação DTZ1 deve ser mantida, e caso a distribuidora já tenha cumprido, tal fato deve ser demonstrado à SFE, que possui a competência técnica para validar ou não a sua correção da dosimetria. A recorrente alegou que a SFE não apresentou no auto de infração elementos. De motivação para que a definição dos percentuais aplicados à dosimetria da penalidade da multa. No entanto, estão claros no parágrafo 40 da exposição de motivo para o auto de infração os elementos de motivação utilizados pela Superintendência, que atendem estritamente ao exigido na resolução normativa 63. E aqui eu cito, senhores. Por isso, entendo que a alegação relacionada à ausência de motivação não deve ser acatada. A CEMIG também argumentou que o valor da penalidade excederia o estritamente necessário para a consecução dos objetivos da fiscalização, bem como não estaria em consonância com os princípios da razoabilidade e proporcionalidade. Ocorre que a multa em questão no valor de 12.495,080 centavos. Corresponde ao percentual de 0,0841 do faturamento da concessionária entre os meses de maio de 17 e abril de 18, deduzido o ICMS e o ISS. Tal percentual é aproximadamente 12 vezes menor que o percentual máximo estabelecido pela Resolução Normativa 63 para infração em tela, que é de 1%. E aqui, senhores frises, dá importância que a gente, no início da nossa fala trouxe com relação a esses indicadores que eu poderia que me reportar como o principal indicador em que a agência está como Guardiã perante o consumidor. Não há portanto que se falar em excesso por parte da fiscalização. Ainda, verifica-se que a SFA aplicou ao caso seus padrões usuais de dosimetrias atinentes a esse tipo de fiscalização. Multas nesse patamar para fiscalizações de apuração de indicadores de continuidade já foram confirmadas diversas vezes por este colegiado. Diante disso, entendo que não há, em face do valor da multa aplicada, ofensa aos princípios da proporcionalidade ou da razoabilidade. Só para guardar. É... Coerência, senhores diretores, no, na, na RPO anterior, nós também aplicamos multa de DEC-FEC na RGE no mesmo patamar, aplicando 0,841. A CEMIG também apresentou argumentação contra a base de cálculo utilizada pela SFE para definição da multa, explicando que deveriam ser excluídos de tal base os valores correspondentes à parcela A, relacionada aos custos não gerenciados Gerenciáveis das tarifas dos serviços de distribuição e de energia elétrica, já que estes, em tese, seriam recursos que não integram o patrimônio da fiscalizada. A esse respeito, explico que a ANEL deve obediência ao princípio da legalidade, devendo, portanto, adotar a interpretação conforme e vinculada restritamente às disposições expressas na legislação de regência. Por isso, inexistem margens jurídicas e legalistas para atuação em inobservância ao disposto na Resolução 63, que determina. Deve ser computado para a ferição da base de cálculo para fixação de penalidade administrativa o faturamento global da concessionária nos 12 meses anteriores à data de lavratura do auto de infração, expurgando-se apenas o ICMS e o ISS. Em seu recurso, a SEMIG solicitou também a conversão da penalidade de multa em advertência, apoiando-se no disposto no artigo 8 da Resolução Normativa 63 de 2004, que dispõe que as penalidades. Penalidades pecuniárias devem ser convertidas em advertência, desde que preenchidos dois requisitos indispensáveis e cumulativos, quais sejam a inexistência de atuação por infração nos últimos, idêntica nos últimos quatro anos anteriores ao da ocorrência da infração em análise, e que as consequências da infração sejam consideradas como de pequeno potencial ofensivo. O que, senhores. Tratando de DEC-FEC e de ressarcimento aos consumidores, não se mostra razoável falar em pe é, penalidades pecuniárias de pequeno potencial ofensivo. A respeito do primeiro requisito, os registros da agência apontam a lavratura do auto de infração número 69, datado de 8 de dezembro de 2017, na qual houve a tipificação da infração correspondente à não conformidade. N.C.1. Essa situação por si só inviabiliza a conversão da penalidade pecuniária em advertência. Quanto ao segundo requisito, entendo que a infração em análise não pode ser considerada como de pequena ou Potencial ofensivo, pois a não conformidade NC.1 tipifica como descumprir as disposições legais, regulamentares e contratuais relativas aos níveis de qualidade dos serviços e do fornecimento de energia elétrica. Tem seu potencial ofensivo associado, entre outros aspectos, à alteração dos indicadores de continuidade utilizado para prestar contas à sociedade. Quanto à qualidade da prestação do serviço de distribuição de energia elétrica. Diante desses motivos, a penalidade de multa não pode ser convertida em advertência. Por fim, destaco em sua carta de 31 de maio de 2019, a CEMIG solicitou a revisão da penalidade a ela imputada, explicando que, se recalculados conforme determinado pela SFE, os indicadores de continuidade de 16 não ultrapassam os limites estabelecidos em contrato. A esse respeito, explico novamente que a ação fiscalizadora em tela não trata do cumprimento ou não dos limites contratualmente estabelecidos para os indicadores de continuidade, mas apenas de sua correta apuração. Por isso, a penalidade imposta pela SFE não deve ser abrandada por conta, da alegação, ale, por conta da alegada não violação aos limites contratuais. Passando ao dispositivo, com apoio nessa fundamentação e no que consta no processo 48.550.43 de 17-23, voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela SEMIG Distribuição, SEMIG distribuição S.A. Semig, contra o auto de infração número 18 de 2018, lavrado pela Superintendência de Fiscalização do Serviço da Eletricidade, S.F.E., que aplicou penalidade de multa de milhões 12.495.080,00. E, no mérito, negar-lhe provimento, mantendo a penalidade aplicada e a obrigatoriedade do cumprimento da determinação de realizar o recálculo de todos os dias críticos de cada um dos conjuntos de unidades consumidoras de sua área de concessão e reprocessar os indicadores de continuidade do ano de 2016 em prazo de 30 dias. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Bom. A Cemig, ela atende cerca de 8,4 milhões de unidades consumidoras no estado do, de Minas Gerais, representando um faturamento anual da ordem de 15 bilhões de reais. Esse contrato de concessão, como disse bem o deputado, ele foi renovado em 2016 pelo prazo de 30 anos, nos termos da 12783, de 2013. É, a empresa atualmente ocupa a décima posição no ranking das tarifas, ou seja, é a décima tarifa mais alta do país. É, e ela possui um nível de perdas compatível com a média do setor, mas, no entanto, é ineficiente ao combate às perdas a perda não técnica real ela é maior que a regulatória cumpre ressaltar que a CEMIG, ao celebrar o contrato de concessão e prorrogá-lo posteriormente não só firmou um compromisso com essa casa mas também se comprometeu com os consumidores do estado de Minas Gerais e quanto aos indicadores de qualidade é importante lembrar que estes não servem apenas para classificar a qualidade do serviço prestado em termos meramente informativos, né? tais indicadores eles são instrumentos regulatórios que servem para incentivar a melhoria do serviço, uma vez que esses são considerados um reajuste tarifário, né? é utilizado no cálculo do fator X e isso pode oferir vantagem para a concessionária que melhorar o seu desempenho, né? por isso se faz necessário que essas concessionárias sigam rigorosamente as normas estabelecidas por essa agência e isso é com o intuito preciso de não onerar equivocadamente as tarifas e bem como fornecer um serviço de qualidade para o consumidor final acho que o diretor relator Efraim ele conceitualmente colocou muito bem no seu voto né to todos os aspectos que a SFL levantou no entanto eu tenho dois questionamentos aqui para fazer que para mim não ficaram muito claros é, primeiro, existem no recurso da CEMIG algumas questões jurídicas. E houve também uma orientação do procurador-geral aqui da agência em solicitar parecer jurídico em todo o processo punitivo da agência. No entanto, é, não foi solicitado esse parecer. Aí eu queria entender a razão pela qual o diretor optou por não, não solicitar esse parecer a despeito disso ser uma discricionariedade da do diretor relator. E também é, dizer que ao olhar a nota técnica, para mim os parâmetros e os objetivos usados na métrica da penalidade me causaram algumas dúvidas, né? Na dosimetria, por exemplo, e bem como colocado no voto, muito bem escrito pelo diretor nos itens a partir do item 113, 114, 115, em dizer que é de pequeno potencial ofensivo, concordo que não é de pequeno potencial ofensivo e que, portanto, também não pode ser convertida em advertência. É, a dosimetria da nota técnica, ela dá um, uma avaliação de 50% na gravidade da infração. Mas, para mim, não parece coerente que seja apenas 10% de danos aos serviços e aos usuários, porque, de fato, ela não é de pequeno potencial ofensivo. Né? E também considerou zero na vantagem oferida pela concessionária. Ora, se se considera os indicadores de deck fec na construção do fator X que vai para o reajuste da, da concessionária, como não houve vantagem oferida pela concessionária? Então, essas são dúvidas que, que eu fiquei, mas conceitualmente o processo está muito bem, bem colocado. É, e eu gostaria de esclarecimento nesses aspectos da dosimetria e do parecer é, só para seguir na sequência é, com relação ao parecer doutora Elisa é, o que o que nós estamos julgando aqui é algo eminentemente técnico e to, já nós já temos na casa vários pareceres pro, por questão de descumprimento de deck Fa como E aí também partindo do princípio da minha formação, que também é jurídica, não vi necessidade e não enxerguei nenhum elemento técnico jurídico que merecesse esclarecimento por parte da procuradoria, em que pese eu ter conversado muito com a procuradoria no decorrer desse processo, não pelo julgamento do processo, porque o processo aqui eu vou parafrasear aí um, um programa de humor, isso aqui é cara crachá, é cumpriu não cumpriu, não tem Elementos jurídicos para criar uma fuga, sob o ponto de vista de cumprimento ou não da regulamentação. Né? Com relação à dosimetria, o que, que a gente está aguardando aqui? A gente está aguardando coerência com tudo que se aplicou nessa casa. Até porque, nesse primeiro momento, nós também estamos avaliando novamente, cara crachá, metodologia. Nós não estamos Aqui, avaliando se o indicador foi extrapolado. Até porque, quando esse recálculo ele for reapresentado, e aí entra a questão do consumidor, a gente vai aferir se o consumidor ele teve, sim, algum prejuízo com relação de ICFIC e de MIC. Aí, nesse exato momento, há uma determinação da, da concessionária com que ela faça o ressarcimento. Ela vai ter que cumprir esse ressarcimento e que, na lavra do doutor Olimpre, já tivemos um julgamento em que foi discutido a forma de devolução disso às atualizações. Então, já está sedimentado nessa casa o modelo de ressarcimento por parte é, das concessionárias para os consumidores nesses, nessas questões em que há um atraso ou não no descumprimento e que a gente vem a determinar o cumprimento de uma regulamentação. Então, se a gente for olhar a dosimetria aplicada na RGE da semana passada, nós também guardamos coerência. Isso é um processo que a gente, a gente eu discuti muito com a minha assessoria e a gente observa uma coerência em todos os processos aplicados pela SFE com relação à DECFEC, né? E guardando as proporcionalidades das concessões. Até porque essa proporcionalidade ela fica guardada no faturamento. Então, quando a gente remete direto à 63, e, e aí vem o questionamento da CEMIG: ah, mas o, o, eu, eu tenho que tirar do meu faturamento o, os itens que não são afetos e que a CEMIG alerta que não é dela o valor, mas a 63 remete ao faturamento global. Então, quando a gente remete ao faturamento global, a dosimetria se aplica também e dá isonomia Perante todas as concessionárias, guardando aí os percentuais relacionados ao faturamento. Então, entendi no, no, que todas as dosimetrias aplicadas, não só nos meus outros processos, mas como esse processo também aqui que versa para a CEMIG, nós é, decidimos manter a, a coerência colocada pela SFE, até porque a gente vai ter agora, no prazo de 30 dias, a apresentação dos recálculos. Se esses recálculos, uma vez referendados pela SFE, isso automaticamente imputa em ressarcimento para todos os consumidores. Então, por essas duas razões, a gente acabou mantendo a dosimetria da pena. Também, só contribuir um pouco com a discussão. De fato, a vantagem ela é zero, exatamente pela razão de que o que está se avaliando aqui é a violação dos indicadores. E o fato da empresa. Quer dizer, desculpe, só haverá vantagem se for comprovada a violação dos indicadores, o que de fato tem que ser feito após o período de recálculo. E o fato da empresa deixar de compensar, ou seja, aqui nós estamos avaliando o processo de apuração. Uhum. Então, no primeiro momento, verifica-se se os indicadores estão adequadamente apurados. Então, o que nós identificamos foi a apuração não está correta, recalcule. Uma vez recalculado e se considerado que. Os indicadores de fato estão errados, aí passa-se para a seguinte etapa. Você compensou de forma correta? Se você identificar, a área de fiscalização identificar que foi compensado corretamente, não teria o prejuízo sob essa perspectiva. Mas é claro que a apuração do indicador e a violação têm tem as suas implicações. Então, nessa perspectiva, e, doutora Elisa, apenas para colocar que eu trabalhei na área de fiscalização e isso era um grande desafio que nós tínhamos, que cada dosimetria era um, cada processo tinha a sua dinâmica própria. Então lá em meados de 2017 foi definida uma dosimetria e essa dosimetria ela tem parâmetros muito bem definidos e é o que garante a, a afirmar aqui, conforme o diretor Efraim colocou, que tem se seguido continuamente esses parâmetros. E apenas para colocar em termos de número, foram aplicados na SFE desde 2016 120 milhões de multas por esse tipo de fiscalização e 47 milhões das agências estaduais conveniadas. E com um pequeno desvio do que foi aplicado em penalidade e o que foi ratificado pela diretoria. Esse desvio ele era maior no passado, exatamente porque. Cada diretor, ao apreciar um processo, quando comparava, verificava: olha, aqui foi 50, aqui foi 35. Então, a partir daí, é, aplicou-se esse procedimento, que está sendo seguido até agora, de padronizar. E quando você padroniza, às vezes ocorre de uma empresa muito grande como a CEMIG, um determinado percentual, imputar em um valor absoluto relativamente alto. É, que não é nem o caso aqui, é, também não acho que a penalidade está alta. Eu vou fazer apenas um comentário para encontrar aqui uma observação feita pelo deputado Elton Prado, o qual também cumprimento aqui por sempre estar presente em todos os processos que envolvem a CEMIG. Acho que tem uma atuação parlamentar realmente destacada, deputado. E a fiscalização da SFE, ela com essa fiscalização de indicadores é uma fiscalização muito dinâmica e ao mesmo tempo muito exigida pela sociedade. a sociedade sempre pede que seja feita essa fiscalização por vários fatores. falta de luz ainda é na perspectiva do consumidor aquilo que mais o agride. por conta disso a SFE eh, definiu um procedimento e é um procedimento que ele é muito inteligente. a fiscalização considerada de três níveis Levando em conta muito a experiência da Receita Federal. Ou seja, num primeiro momento, a área de fiscalização, que no passado atuava mais reativamente, a partir de 2017, passou a atuar mais proativamente, ou seja, em vez de receber o indicador calculado da distribuidora, e aí pode haver alguma dúvida na interpretação, como é o caso aqui, são recebidos todas as ocorrências de desligamentos. Ou seja, as milhares de ocorrências de desligamentos, elas entram na, na, na SFE no, por meio do duto. Esse cálculo ele é processado de forma automática e o cálculo do DEC, FEC e os de compensação são calculados pela ANEL. E, nesse momento, o ANEL compara com o cálculo que foi feito pela distribuidora. Então, é, uma, é mais dinâmico e mais confiável. Então, no primeiro momento, que a fiscalização de terceiro nível, é avaliado apenas a consistência da informação. Ou seja, é como no nosso caso de declaração anual de imposto de renda, quando você esquece de colocar lá um gasto médico. Então, naquele momento, o sistema já identifica que tem uma inconsistência. A empresa é avisada para corrigir. O segundo nível é, passou pela essa primeira fase de indicadores, de, de consistência de informação, é avaliado a questão da, do apuração em si. A apuração está correta, então passa também por esse terceiro filtro. E o último nível é: precisamos fazer uma fiscalização diretamente na empresa. O caso da, da, da CEMIG, ela estaria no segundo nível, que foi necessário um aprimoramento no local, mas que hoje uma inconsistência igual à da CEMIG, ela é identificada de forma mais eficiente, sem haver necessariamente uma inspeção de campo. E por fim também para dizer que nós é, melhoramos, deputado, melhoramos seguramente o processo de apuração, que já foi feito a apuração dos novos contratos de concessão referente ao ano de 2016, ainda num processo manual, o de 2017 ele já foi automatizado. O de 2018 também está sendo feito de forma automatizada. E para 2019, eu fui informado pela área de fiscalização que ela vai ser feito, vai ser possível fazer duas consistências ao longo do ano. Uma em nível semestral, ou seja, as empresas ali com seis meses, é, é, diretor André, já vai saber que tem algum problema na sua apuração, e no final do ano esse processo será mais, é, é, mais, mais, fi, mais fiel e mais ágil. Sob o ponto de vista aqui de apuração. E dizer que essa apuração que nós estamos fazendo, especificamente no caso da CEMIG, ela atende ao que consta na regulação do próprio contrato de concessão. O legislador definiu que nos cinco primeiros anos do, do contrato ele tem que ser feito conforme a métrica que consta no contrato. Do sexto ano em diante, aí sim, é um a tema tema regulatório que vai ser discutido por essa Casa e que já está, consta no item 10 da agenda regulatória, e que será apresentado para a diretoria nos próximos dias, nos próximos meses, que é um tema que está sob a minha relatoria. No mais, dizer que o voto está completo, não tenho realmente nada a acrescentar, mas me senti realmente na obrigação de, de responder à demanda e uma colocação justo feito por vossa excelência da necessidade de aprimorarmos os nossos processos e o compromisso que temos aqui sim é de aprimorá los sempre e nesse caso específico nós já teremos para o futuro um processo mais confiável e mais dinâmico então só fazer breves comentários também reforçando já tudo que já foi dito que o, o voto do relator bem detalhado e demonstra que o caso foi estudado com grande profundidade e demonstra aderência com o entendimento que a agência tem adotado na aplicação do, do regulamento, do PRODIS, que estabelece a questão de apuração dos indicadores. Sobre a questão do possível benefício, que foi questionado pela doutora Elisa, tendo que eu o Efraim e já responderam, que, de fato, aqui a gente está discutindo a metodologia. Caso se constate quando reprocessar os indicadores, que deverá ser feito no prazo de 30 dias, caso ocorra violação, deverá ser feito as devidas compensações aos consumidores, que esse é um outro ponto. A qualidade influencia no fator X na definição da tarifa, mas também nas compensações financeiras compensações. em caso de, de violação dos indicadores individuais. Aí, é, por fim, só parabenizar pela condução e realização do, do voto de forma muito bem detalhada, e também os todos os esforços envolvidos pela pela Superintendência da SFE, como a SRD que trabalharam muito nesse, nesse processo. Só, doutor André, antes de da sua fala, é, registrar aqui a presença do vereador em Paulo Cândido, de Minas Gerais, o Wellington, que é um funcionário aqui da casa, Gustavo, né, que é funcionário aqui da casa. Então, deputado, Minas Gerais tem um vereador que representa bem essa parte do setor elétrico, pode auxiliar muito nessa condução. Acho importante, Efraim, bem registrado, parabenizamos o vereador Hélito, que é, perdão, Gustavo, Gustavo Matias, que é servidor da ANEL e está afastado, exercendo o mandato parlamentar. Suplente, né? Suplente. Ah, perfeito. Mas parabéns pela sua atuação e ver as possibilidades que a agência oferece aos seus servidores. Bom, senhores, o vou... primeiro... Parabenizar o relator por um voto profundo, um voto denso. A gente extrai depois da proclamação do voto que foi um, um que exigiu grande trabalho do, da relatoria de seu gabinete na confecção desse material tão bem elaborado. Eu vou fazer minha análise aqui em duas vertentes. Primeiro, o contexto de formalização. Da prorrogação das concessões. E segundo, pontualmente, no, no caso da, da CEMIG. Mas dizer ao, ao, aos senhores que a agência atua e, a, e espera da, das concessionárias de distribuição uma gestão que aumente a eficiência e a produtividade da, da, das empresas e que racionalize custo. Tudo isso para promover modicidade tarifária e promover um atendimento com qualidade aos consumidores. Então. É, diante do debate que teve ontem na Câmara Legislativa, que o deputado Wellington Prado coloca aqui na da tribuna, a gente não teve a oportunidade de participar, não conheço os temas tratados, mas coloco o deputado a agência à disposição para caso que já tenham um interesse a gente poder fazer apresentar à sociedade, a Câmara Legislativa de Minas, ou a própria bancada federal de Minas, a nossa avaliação sobre o ponto de vista da qualidade econômica financeira e do ponto de vista da qualidade técnica do serviço prestado hoje pela, pela CEMIG. Bom, senhores, mas eu acho importante contextualizar também, deputado, que a gente, a ANEL ela não atua nessa, nessa polarização se a empresa é, é pública ou se a empresa é privada. Ou seja, para a agência é indiferente o acionista da empresa, o capital da empresa. O que a gente requer é qualidade do serviço. E ao aplicar as normas, nós seguimos o que está expresso na legislação federal, que, por sinal, é emanada da, da, da Câmara dos Deputados. E nesse caso da CEMIG, a gente está atuando, é, observando o, o decreto 8461, de 2 de junho de 2015. O decreto ele traz as condições para a prorrogação da concessão. E esse decreto, é, em grande medida, ele regulamenta o artigo 7 da Lei 12783 de 2013 e o artigo 4B da Lei 9074 de 95. Então, ou seja, nós estamos aqui atuando não por nossa convicção, não. Nós estamos atuando, observando os termos de uma legislação federal, ou seja, no caso, o decreto 868461, que regulamenta uma lei. Então, sob a égide desse decreto, teriam 44 contratos de concessão para serem prorrogados. 36 deles com vencimento em 7 de julho de 15, dois com vencimento em 30 de novembro de 30 de novembro de 15 e 5 em 16. Esses desses de 16 se inclui então a Cemig e foi o que foi feito, foi prorrogado. E o que é que diz o, o decreto 8461, que regulamentou a lei 12783? O decreto diz que o Ministério de Minas e Energia para prorrogar os contratos de concessão e distribuição por 30 anos deve se atender os seguintes critérios e aí de novo se isso está numa legislação federal a gente cumpre aqui a legislação a política pública é emanada do Congresso Nacional e do Ministério e a anel implementa a política pública então o que nós estamos fazendo aqui é implementando a política pública o que é que diz a política pública que para prorrogar deve se exigir eficiência com relação à qualidade do serviço prestado, eficiência com relação à gestão econômica financeira, racionalidade operacional econômica e modicidade tarifária. Esses quatro, esses quatro pontos. Então, o decreto define eficiências em duas dimensões. Primeiro, no que diz respeito à qualidade do serviço prestado e, depois, na gestão econômica e financeira. E mais, o decreto diz como que a qualidade do serviço prestado vai ser aferida e como a gestão econômica e financeira da empresa vai ser aferida. E a ANEL entra nesse contexto dando cumprimento ao termo da, da política pública que é aferindo, então, nos moldes do decreto, e não por critérios de nossa livre liberalidade, não, estamos adstritos uh, à legislação federal. Então, tanto a, a qualidade do serviço prestado como a econômica financeira, de acordo com os termos da política pública lançada, elas deveriam ser alcançadas em cinco anos, contados a partir do ano civil, subsequente à data de celebração do contrato, ou seja, no caso da CEMIG, da, da a partir de 17. Já que foi assinado em 16. Considera-se, então, que a norma editada determina a observância aos seguintes princípios que foram refletidos na minuta de con de, de, do contrato que a ANEL elaborou, fruto também de ampla debate com a sociedade, pois foi, foi precedida de audiência pública. Então, eficiência. O contrato de concessão não deve aumentar indevidamente o custo de transações, equidade. O contrato de concessão deve equilibrar os interesses de todas as concessionárias de distribuição do setor, incluindo as grandes e as pequenas, porque naquela época havia uma discussão muito grande é, no sentido de excluir as pequenas concessionárias, e não foi isso que sobressaiu da política pública, e sim conviver com os dois cenários. Isonomia, que o contrato de concessão deve levar em consideração questões práticas, tornando a regulamentação proporcional à escala. E coube a Nel, então definir a minuta do contrato, observando esses temas. E ao definir a minuta do contrato, ficou estabelecido na cláusula sétima que é a sustentabilidade econômica e financeira, que obriga a concessionária a preservar durante a, a concessão a condição de sustentabilidade mínima na gestão de custos. Então, veja: ao exigir da CEMIG sustentabilidade mínima na gestão de custos, de despesas e endividamento, entre outros. A ANEL não faz com o intuito de criar constrangimento para a empresa para que troque seu acionista. Não, a ANEL está cumprindo uma legislação federal emanada da Câmara dos Deputados, uma lei. Então, a cláusula oitava, que é a governança cooperativa e transparência, que firma parâmetros mínimos a serem observados pelas distribuidoras. Cláusula décima terceira, compromissos do controlador societário, que prevê novas obrigações aos controladores, entre elas aporte de capital isso está no contrato de concessão, seguindo o que foi estabelecido no decreto. Então é a legislação, a política pública que exige o aporte de capital. Para quê? Tem uma consequência para a empresa ter saúde financeira para prestar o serviço com qualidade aos consumidores. Então seguindo a legislação, a Anel exige que essa saúde financeira. E é, em outras medidas, então é, a, a, a atuação da, da Anel nesse sentido está aderente ao que foi lançado, então, na, na política pública. Aí vamos para o caso da CEMIG. Então, como é que a gente vai aferir a, a qualidade? É por meio do, do DEC e do FEC, que são dois indicadores que trabalhamos com vários indicadores, entretanto, aquele que temos um maior histórico, diria a Vossa Excelência, maior segurança na apuração, porque as metodologias são certificadas pela, pela ISO, e tem grande histórico de longa data, seria o DEC e o que é a duração de interrupção e frequência de interrupção. Aí que começa a surgir as peculiaridades do caso CEMIG. Depois das fusões que aconteceram no, no setor elétrico, nós temos hoje 54 distribuidores. 53 distribuidoras apuram os indicadores de um jeito, uma distribuidora apura de outro. Essa uma distribuidora é a CEMIG. Então, esse processo que está em pauta está julgando a maneira como a, a, a CEMIG apurou esses indicadores. Agora, interessante, conforme o diretor relator pontuou em seu voto, nós temos a Light, que faz parte do mesmo grupo econômico da CEMIG, e a Light está aderente às outras 52 distribuidoras do país, apurando os indicadores DECFEC DEC de uma maneira. Só a CEMIG apura de, de outra maneira, que conforme é, a fiscalização da ANEL atuou, entendeu que essa maneira está equivocada. E aí é o que estamos julgando hoje mantém conforme a proposição do relator, mantendo a o que foi exarado pela análise da, da área técnica, ou seja, que a forma de apurar os indicadores praticados não está adequada e demanda-se, ou seja, demanda-se, não, determina-se que os indicadores sejam, sejam apurados observando as normas dos prodígios, ou seja, as normas da ANEL, e observando o que é feito pelas outras 53 distribuidoras do país. É. E aí, de acordo com o que foi colocado, TAC, não há que se falar em TAC, acho que o relator qualificou bem o seu voto, desde o 19 de abril de 2016, a agência não firma mais TAC, porque Nós tínhamos essa previsão numa norma, mas avaliou-se que a, o exercício do TAC não estava sendo benéfico, a, ou seja, a, a proposição do TAC não estava agregando valor nas penalidades, então era uma norma protelatória. Porque de todos os TACs firmados, nenhum, praticamente um universo mínimo, teve êxito, ou seja, inferior a 5%. Então, a agência, fruto do hall de um rol de TACs firmados, identificou que era uma norma que não tinha eficácia e, fazendo é, juízo da, de uma reavaliação da nossa própria regulamentação, então afastamos esse dispositivo. Então, não há que se falar agora em buscar instrumento de TAC, o regulador, o relator, em seu voto. Pontuou muito bem que, pela meio da resolução 712-16, o TAC está é, afastado. O diretor da CEMIG pontuou a questão da, de processo educativo, de contribuição é, da concessionária no processo, é, porém, a, até pleiteou a conversão da penalidade em advertência. Existe, de fato, na nossa norma, a possibilidade de conversão da, da penalidade em advertência, mas, para que isso aconteça, ela não pode ser reincidente na, no fato, e aqui é o primeiro ano que está sendo apurado, então não há reincidência, e que a, digamos assim, a, a conduta é de pequeno potencial ofensivo. E não é o que a gente se verifica de acordo com os elementos do voto do diretor-relator, que a conduta seja de pequeno ofensivo, é, potencial ofensivo. Por que não é? Primeiro, porque teve alteração dos indicadores de continuidade utilizados para prestar conta à sociedade quanto à qualidade do serviço. Depois, criou uma percepção própria da sociedade acerca da qualidade da prestação do serviço equivocada. Depois, é outro fator: nós, nós também apresentamos um ranking de desempenho de qualidade das distribuidoras. E que se esses indicadores não foram apurados de maneira correta, logo, a posição da CEMIG nesse ranking de qualidade está indevida porque a base não está correta. E, isso, e essa comparação é formada a partir dos indicadores é, apurados por todas as concessionárias do Brasil. Então, ou seja, está uma, uma falsa percepção de, de qualidade do serviço. E depois, é, a questão da rigidez do processo tarifário, porque os indicadores é, corretamente apurados, eles configuram-se em... Em, é, fundamentais na composição da parcela de qualidade técnica no cálculo do fator X no processo tarifário. Então, o indicador ele afeta a, a tarifa praticada. E se a gente está trabalhando com um indicador errado, a tarifa, devido a esse link, né, de ele compor a, a parcela da qualidade técnica do fator X, também vai estar tá equivocada. Então, vocês, vocês observem que não é um. Não é de pequeno potencial ofensivo. E mais, o que foi debatido aqui pelos meus colegas. Caso de fato se verifique que o indicador apurado de maneira correta está errado, isso afetou a indenização dos consumidores. Porque quando o consumidor paga a tarifa, a tarifa está associada a um nível de qualidade. Ou seja, tem uma tolerância de duração de interrupção e de frequência de interrupção. Então, eu pago aquela tarifa para essa qualidade. Se a duração de interrupção está superior a essa qualidade, então, o instrumento regulatório exige uma indenização da concessionária para o consumidor. Então, se esse número está apurado errado, logo, errado estão as indenizações feitas, ou seja, consumidores deixaram de ser indenizados, se for a apuração correta levar a um valor maior. Então, nós agora, nesses 30 dias, então, estamos aqui nesse encaminhamento, indeferindo a maneira como os indicadores foram apurados e determinando que sejam apurados respeitando o prodis. E aí, essa análise que vai permitir dizer como é que afetou o fator X do processo tarifário e como afetou o, a indenização dos consumidores. E a pergunta formulada pela diretora Elisa foi muito pertinente, porque permitiu deixar claro é, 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 essa questão. O que está sendo avaliado é o processo de apuração. Uma análise, após esses 30 dias, com os indicadores novos, vai permitir avaliar se o fator X foi, foi afetado afetando a tarifa praticada pela CEMIG, ou e também a questão da, das indenizações, indenizações postas. Eu acho que seria essas as colocações. É, acho que, de novo, uh, o esclarecimento que o diretor Sandoval promoveu também sobre a, a questão da, da dosimetria, até por sua experiência à frente da, da fiscalização, foi muito pertinente. Acho que muito pertinente, agregou bastante valor aqui no nosso debate. Mais algum ponto, senhores? Então, em votação. O voto está conceitualmente adequado, mas eu vou pedir vistas para poder avaliar melhor a questão jurídica e entender melhor essa dosimetria. Então, vistas pleiteadas pela diretora Elisa, vamos ao próximo processo. e tem três da pauta, processo 48500006118/2009-83 e outros assunto resultado da segunda fase da audiência pública número 77/2011 instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da resolução normativa número 63-2004, que trata da imposição de penalidades aos concessionários, permissionários, autorizados e demais agentes de instalações e serviços de energia elétrica, bem como às entidades responsáveis pela operação do sistema, pela comercialização de energia elétrica e pela gestão de recursos provenientes de encargos setoriais. Diretor, relator com vistas, diretor André Peptone da Nobre informa que há sustenta, pedido de sustentação oral. Quantas? Três pedidos. Em 15 de dezembro de 2015, a Diretoria Colegiada da ANEL decidiu abrir a segunda fase da audiência pública 77/2011, visando obter subsídios e informações adicionais para aprimorar a resolução normativa 63 de 2004, que trata da imposição de penalidades a concessionários, permissionários, autorizados e demais agentes de instalações e serviços de energia elétrica bem como a entidades responsáveis pela operação do sistema, pela comercialização de energia elétrica e pela gestão de recursos provenientes de encargos setoriais. Na sessão plenária de 13 de agosto de 2018, quando realizada a 29ª reunião pública ordinária dessa diretoria colegiada, iniciou-se o exame das conclusões apresentadas pelo grupo de trabalho mediante a nota técnica número 7 de 2018, de 31 de julho de 2018, na qual foram analisadas as contribuições recebidas e as propostas de alteração da norma. Também, pela nota técnica número 8, de 8 de agosto de 2018, foram apresentados alguns pontos de vista distintos dos apresentados pelo grupo de trabalho em sua nota técnica. O então, o diretor-relator da matéria, à época, submeteu a aprovação minuta de resolução normativa para aprovar procedimentos parâmetros e critérios para a imposição de penalidades aos agentes do setor elétrico e disposto sobre diretrizes gerais de fiscalização da agência. Após o voto proferido, iniciou-se a fase de debates pelos diretores, seguindo o rito preceituado no artigo 22 da norma de organização número 18, aprovado pela resolução normativa 468, de 6 de dezembro de 11, Destacamos a complexidade da matéria. O envolvimento de 10 unidades organizacionais e a densidade do material produzido pelo grupo de trabalho, cuja nota técnica, com 183 páginas, examinou 876 contribuições recebidas na segunda fase da audiência pública. Frisamos que, quanto às tipificações das condutas infracionais, a distribuição em grupos, os critérios para a determinação da base de cálculos e a fixação da dosimetria, as circunstâncias agravantes e as atenuantes, o trabalho apresentado não merecia qualquer reparo e poderia ser aprovado pela diretoria colegiada, na nossa perspectiva. Entendemos, todavia, que seria ainda necessário que a diretoria colegiada refletisse também sobre alguns aspectos pontuais da norma, dentre os quais a possibilidade de lavratura de auto de infração exclusivamente pelo eventual descumprimento às determinações da ANEL, constante de. Termos de notificação, que está no inciso 2 do, do parágrafo 2 do, do artigo 27, e a desnecessária dupla notificação prévia para instruir processo de penalidade de caducidade da concessão ou da permissão. Ressaltamos que a norma sobre a aplicação de penalidades é de fundamental importância para a agência reguladora. E que seria necessário que a diretoria colegiada não apenas estivesse familiarizada com ela, mas também tivesse a oportunidade de contribuir para o processo de lapidação normativa. Assim, diante da relevância da norma em discussão, pedi vista dos autos para propiciar essa reflexão adicional da diretoria colegiada sobre a minuta de resolução. Após debate entre os diretores. Aprofundamento quanto aos diversos aspectos da norma e, sobretudo, formação de nossa convicção pessoal. Apresentamos por tópicos as propostas de alteração da minuta de resolução normativa submetida ao colegiado na vigésima reunião pública ordinária de 13 de agosto de 2018. Bom, aqui já aqui é um voto vistas. Então, a gente já está na fundamentação. Mas considerando que tem sustentação oral, fiz aqui um breve relato, e antes de adentrar então no que seria o, o, o voto propriamente dito, que seriam as alterações que estamos fazendo, então vamos suspender aqui abrir espaço para que sejam feitas sustentações, numa exceção, porque aqui no, no voto vista, num primeiro momento, não, não caberia. É, para o primeiro pedido de sustentação oral, representantes da BRAT, que dividiram o tempo de 10 minutos, o senhor Sidney Custódio Santana Júnior e depois o senhor Glende Mendonça. Ah, tá ok, B obrigado, Anderson. Mais uma vez, então, boa tarde a todos. Cumprimento a, a mesa diretora. Então, o assunto que realmente nos traz aqui, já foi citado agora, é com relação aí ao aprimoramento da resolução 63, audiência 077. E nós estamos aqui nesse momento falando em nome da diretoria da ABRAT, que é a Associação Brasileira das Empresas Transmissoras de Energia Elétrica. E como foi dito também, faremos em duas apresentações, essa aqui rapidamente, três ou quatro telas justamente para mostrar a questão da abrangência setorial dessa desse assunto e na sequência contextualizar também digamos assim a questão é, do impacto impacto empresarial da mesma tá então aqui nós temos aqui e é providente colocar isso a iniciativa da anel que mostra aí a questão do foco é, com relação aí a esse impacto que nós temos para toda, para todo o setor. E até aproveitando o gancho, gancho foi colocado aqui. Nós estamos realmente no momento aí de diálogo, tá? Obviamente hoje a, a agência, ela está muito voltada para a questão dos resultados. E como foi dito aqui também, não é um, um cenário, um ambiente de, puni, de punições, pelo contrário, é justamente viabilizar. Inclusive foi colocado, né, em função do AI da, da CEMIG, o, o TACA da CEMIG. ficou muito, muito implícito isso aqui. E esse assunto ele guarda relações diretas com o que foi colocado. Então, nós estamos aqui ó. então nós estamos falando da da 63 da 2004 são praticamente aí 15 anos de vigência e essa é importante também salientar que após a aprovação serão mais cinco anos ou seja é um instrumento aí de muita relevância no setor tá? pelo registro são mais de 1.200 contribuições considerando aí, as duas etapas o que realmente enfatiza essa questão aí da setorial tá? e a ah, bom, isso já foi falado no início, o importante aqui é o seguinte, é como foi colocado aí pelo senhor André Prepitone, tá? Então nós temos aqui, e vai ser colocado depois o impacto disso, a questão que envolve, a, a, destacando a questão que seja feita a segregação por controle de concessão, dentro de um mesmo segmento. Era esperado até que o Dr. Pepitone colocasse alguma situação nessa, nessa linha. Provavelmente fatos serão um aí é, sinalizados com relação a isso. Também destaco assim, a questão da manutenção, tipificada como advertência, né? é, que era objeto aqui na 63, e com relação também a limites percentuais incidentes, principalmente aí nos grupos 1 e 2. É também. Destacar a questão aí da adoção de critérios bem objetivos, né? o que vai minimizar aí a questão da discricionalidade aí do e que também foi menção agora há pouco aqui sobre a questão de outros processos. O importante é salientar o seguinte: e foi, foi dito agora aqui, este é um ambiente de discussão aberto para ah, as análises. Né? Então, é isso que foi colocado. Nós vamos tomar conhecimento agora do, do que vai ser indicado pela agência. Mas realmente é importante que sejam abertos, colocados, a análise de todas as contribuições que foram colocadas aí pelas empresas, de tal forma que permita o um embasamento jurídico, regulatório, para se manter realmente as propostas da agência, evitar a litigância administrativa, inclusive eventuais processos judiciais. Ou seja, passou-se esse período aí de, de, de avaliações, de sugestões. Então, é importante que a agência ela tenha garantia a garantia que esse ambiente, esse fechamento, ele permita essa, esse resgate, aí, essa garantia aí da, tanto da, da relevância setorial como da questão da sustentação empresarial. Que serão mais cinco anos aí de vigência que vão ter impactos diretos nessa, nesse, nesse ambiente. E é nesse sentido dos impactos que eu passo a palavra agora para o, para o cliente para mostrar, fazer uma, um cenário para vocês desses impactos. Obrigado. Senhoras e senhores, boa tarde. É, agradeço a oportunidade de estar aqui para falar um pouco mais sobre essa essa audiência pública. É, eu acho que nesse momento as nossas contribuições vão ser muito mais a título de registro durante essa sustentação oral, é, o julgamento dessa dessa matéria, do que basicamente de apresentar alguma contestação. Né? É, nesses últimos anos nós tivemos uma uma presença muito constante aqui com a equipe técnica da da Nel, é, onde reconheço também a abertura. Que foi dada para que nós pudéssemos é, a todo momento estar trazendo aqui, trazendo é, aperfeiçoamentos ou até as preocupações dos, dos agentes setoriais relacionados a essa resolução é, de forma geral né, um dos dois principais pontos que nós gostaríamos de estar deixando registrado seria o primeiro ponto em relação à migração de advertências hoje tipificadas pela resolução 63 né, de 2004 para é, grupo 1 um ou demais grupos da resolução, né? Nós entendemos que até seguindo esse princípio educativo da é, praticado hoje pela agência, né, em detrimento ao princípio sancionatório, a permanência dessas advertências, elas possibilitarão é, aos agentes a oportunidade de estar revendo, né, eventuais penalidades que pudessem de ser de, de pequeno potencial ofensivo e que pudessem ser remediadas ou buscado soluções sem que nesse momento fosse aplicado qualquer tipo de penalidade pecuniária. Né? Entendemos aí que hoje o setor ele está recebendo diversos agentes aí novos entrantes no, no, no setor elétrico, né, principalmente da parte de transmissão. Então que esse, essa função educacional pudesse ser mantida nesse primeiro momento para que os agentes pudessem entender quais são essas novas normativos. Né? A só título de exemplificação é, temos dois gráficos nesse slide, né? o um da 77, onde nós vemos ali a advertência, né? é, na, essa migração da advertência para o grupo 1 e demais grupos, onde já um salto ali das, das penalidades. Né? E o agravamento da resolução 63 para 77, nós destacamos o grupo 1 e o grupo 2, onde nós já percebemos um aumento da penalidade de 12,5% né? do grupo 1 e do grupo 2 em 2,5%. Então, mostra-se, nesse momento, uma elevação muito grande desse percentual de agravamento. De forma geral, também, esse slide já foi apresentado em algumas reuniões, até com a própria agência, né? uma visão geral da norma. Nós percebemos que essa revisão da, da, da 63 ela tem um viés muito mais sancionatório e punitivo do que educacional. Né? A pedagogia educacional que a ANEL tem empregado nas últimas, nos últimos momentos. Então, a gente percebe um agravamento da penalidade da 63 para 77. De 39, 33 novas infrações e uma elevação desse, desse agravamento, dessas penalidades. É, um outro ponto que é, já trouxemos em outros momentos para a discussão da, na agência né, é a consideração do faturamento específico dos contratos de concessões apenados né, e não no faturamento total da concessionária. No caso de operacionais e ativos vinculados a um único contrato de concessão, nós entendemos que a não é, adoção dessas metodologias. Elas ferem alguns princípios legais né, na inobservância do contrato de concessão, individualização da concessão para fins de contratuais e a intercedência da pena. Então, entendemos que, uma vez que não é observado esse, esse critério de faturamento específico do contrato de concessão, essas metodologias são descumpridas. É, nesse próprio, no, na notícia pública também no processo, existem juntados dois pareceres de duas administrativistas. administrativistas dona doutora Maria Silva Zanella de Pietro e a doutora Helena Landau, onde ambas juristas né, elas, é, defendem o princípio da individualização e da transcendência da pena, e a razoabilidade e a proporcionalidade desses contratos. Incidência da multa sobre o faturamento específico de cada contrato de concessão. Então, é, uma forma mais é, exemplificativa, né, se nós formos observar a aplicação de um alto de infração aplicado pela sef em 2013, se nós fôssemos calcular essa multa aplicada em dois contratos de concessão específicos, nós teríamos um resultado de R$ mil reais para essas multas. E é, esse, mesmo, esse mesmo resultado, considerado o faturamento total da concessão, teríamos aí um, um sobrevalor de R$ 2 milhões. De reais, e esse sobrevalor compartilhado em empresas que nada tiveram a ver com aquela é, é, penalidade ou com aquele descumprimento do contrato de concessão. Então deixamos algumas reflexões, né? por que não segregar os contratos de concessão com bases ativos, né? por que fundamentalmente esses contratos não podem ser considerados isoladamente e por que, né, é, se já existe norma de controle econômico e financeiro, por que não poderiam ser considerados neste momento de forma individualizada? Então, nós temos uma problemática hoje vinculada a essa questão da mensuração da multa, né? onde a gente entende que esses contratos eles têm a possibilidade de, hoje de ser observada a base de cálculo para as penalidades, né? Então que deveria ser considerado a, a base desses contratos e não do conjunto desses ativos. Então, basicamente, para o registro nessa nessa sustentação oral, e agradeço a sua oportunidade. Convoco o próximo solicitante de sustentação oral pela Abragem, Sr. Stephen Schuster Júnior. Informo que o senhor tem 10 minutos. Né? Okay. ok. Boa tarde a todos da mesa, os diretores, a diretora doutora Elisa, os seus membros, aos presentes aqui, ao pessoal aí da fiscalização da ANEL também, que a gente tem muito contato. É, eu gostaria de colocar inicialmente aqui que a Abrage ela já teve diversas oportunidades de estar aqui na agência conversando com a, a, a ANEL com relação a esse tema, ao longo desse processo, que foi realmente um processo bastante longo, aí, que deu a oportunidade da de, de gente colocar diversas preocupações e contribuições com relação a é, essa questão aí dessa audiência da revisão da 63. E aqui, é, vamos dizer assim, numa reta praticamente final, a gente ainda gostaria de colocar aqui dois pontos com relação, ou um ponto com relação à preocupação nossa, que já. Repito, isso já externado diversas vezes, diversas vezes aqui nessa agência. Um deles é com relação ao aumento desproporcional dos valores da penalidade. O Dr. Pepton, A gente não vê razão nesse momento da ANEEL estabelecer novos valores de aplicação de penalidades. A gente tem visto, inclusive agora, recente, teve essa esse processo da Cemig que observamos o valor que foi dado da multa a ela, inclusive Sujeito ou não, como mencionado pelo deputado aqui, da perda da concessão da usina, que isso é uma prerrogativa da agência em fazer isso, e realmente tem de ser. Então, é um momento que a gente não via, isso foi externado aqui na ANEL a necessidade de ocorrer valores majorar novos valores para as questões das infrações. O que realmente observamos nessas infrações, que houve algumas delas aumento de 25 vezes no valor máximo dos índices atuais das penalidades, conforme até já mostrado aqui pelo pessoal da Brat. é as questões de advertência que existem ainda nessa Resolução 63 de 2004, elas vão ser retiradas, pelo menos na minuta de resolução, até o momento que a gente teve acesso, elas deixam de existir. Ou seja, uma prerrogativa que a empresa, inclusive, teve que a CEMIG defender na questão de advertência. A gente acredita que não se pode mais defender a questão de advertência. A gente já é enquadrado em multa de algum grupo. E observamos também a questão da reincidência. Essas reincidências, elas agravantes, podem elevar em até 170% o valor da penalidade e produzem efeito aí ao longo de quatro anos. Por fim, é, com relação à base de cálculo de penalidades também. Esse, esse, essa questão da base de cálculo é, é, é um ponto que a gente vem e observa ser unânime em todos os agentes que estão afetos a essa resolução, inclusive CCE e ONS, que tem colocado isso também na questão da base de cálculo. Aqui no caso específico dos geradores, a gente pegando aqui o artigo 21 dessa resolução estabelece lá a base de cálculo para aplicação de multa é o valor do faturamento das concessionárias. E o que, que entende-se como valor de faturamento? Ó, Somatórios das receitas oriundas da venda de energia elétrica e da prestação de serviços, deduzido o ICMS, PIS e CONFINS, e que são constantes no balancete da empresa. Mas quando você pega a formação da receita desses agentes geradores e joga no balancete da empresa, essa receita, eu não sei se o termo correto seria. Está inflada, está contaminada, mas ela tem parcelas de encargos, tributos e taxas que são recolhidas é, dos consumidores. E esse é um dinheiro carimbado que entra na receita do gerador e ele repassa isso. Eu vou exemplificar aqui do, do que a gente está falando, com relação à base de cálculo de penalidade, isso, inclusive, já apresentado aqui nessa agência em diversas vezes. Eu pego como exemplo o leilão das usinas, o leilão que a ANEL promoveu em 2015, 012, que são das usinas abrangidas pela 12783. É, esse leilão são das usinas cotistas, e a gente pode observar aqui no. O, o apontador não está funcionando. A gente pode observar no gráfico lá de pizza a formação de receita desses geradores, que foi estabelecida na hora que ele deu o lance. Para obter essas concessões, essa formação, essa receita total dos geradores cotistas, nós temos lá uma parcela que ela foi estimada, mas um cálculo bem preciso, que é o recolhimento que ela faz do consumidor para pagar a compensação financeira, que é a CEFUR corresponde a 26% dessa receita total. Nós temos o pagamento da bonificação de outorga. 44% dessa formação de receita é um valor expressivo a isso. e, a, e o, o, o verde do gráfico que corresponde a aproximadamente 25% desse valor, é aquela receita que eu recebo do consumidor para eu zelar pela prestação do serviço. Pela qualidade e pela continuidade do serviço. É esse valor que eu tenho em mãos para poder zelar por ele. E é esse entendimento nosso, e esse pleito que a gente sempre fez, que as receitas consideradas para base de cálculo da plenaridade devem contemplar exclusivamente aquelas oferidas em virtude da contraprestação do serviço concedido. O, o, a tabela ao lado, ela demonstra, em termos já de valores, Somando toda a receita prevista, ou seja, todas aquelas usinas que, é, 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 que foram licitadas e o agente ganhou ela, eles têm uma receita total, em 2015, é, calculada em torno de 724 milhões de reais. Desse valor, entra é, dentro dessa receita um cálculo estimado de 190 milhões de CEFUR. Sobrando 534 milhões, que a gente chama da, da RAG, da geradora cotista, e dentro dela tem uma parcela, isso está no contrato de concessão, tem uma parcela da bonificação de outorga, que são aqueles 44% que eu moto na pizza, e a GAG, que são 180 milhões em ordem de grandeza, corresponde a 25%. Agora, supondo que um agente realmente... É, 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 deu uma escorregada e sofre uma penalidade máxima, né, inclusive estipulada em lei de 2% em cima da receita total, daria 14 milhões e meio. Isso corresponde a 8% da GAG, ou seja, aquele dinheiro que realmente ele é obrigado a aplicar no valor concedido. Então fica aqui, mas novamente a posição nossa da Abrage com relação a essa base de cálculo. É isso que eu teria. Obrigado. Próximo pedido de sustentação oral feita pela Abrad, na pessoa do senhor José Gabino Matias dos Santos, o que senhor tem dez minutos. Obrigado, bom dia, diretoria, os presentes aqui. É, eu tenho a impressão que esse é o processo mais antigo que a gente tem tramitando aqui na agência, né? já se vão aí nove anos aí dessa discussão e isso acaba gerando aí muita insegurança nos agentes aquela versão que foi digamos assim aprovada pela maioria dos diretores em agosto de 2018, ela traz algumas preocupações como essas já foram colocadas aqui, mas ela tem também algumas digamos assim alguns pontos positivos aí que os agentes entendem que que está havendo aí nesse sentido uma evolução. Né? É, nós fizemos um pleito ao, ao Diretor-geral, para que a gente pudesse ter, tomar conhecimento das eventuais alterações que estariam sendo introduzidas nessa discussão de hoje. Isso não foi feito e acreditamos que não tenha sido nada tão relevante assim, que merecesse, digamos, uma nova discussão por parte dos agentes aí. Mas, independente disso, a gente entende que existe uma preocupação grande e agora a gente está observando aqui que, além das distribuidoras que. Já foi citado aqui no processo anterior, que é essa questão da base de cálculo. Né? Sabemos da dificuldade que a agência tem para fazer essa revisão, mas sem dúvida que acaba onerando demasiadamente e acaba que a multa acaba tendo, digamos assim, sendo ah, um peso muito maior pelas parcelas no caso das distribuidoras, a parcela A, que é introduzida aí na sua tarifa para efeito de faturamento e cobrança dos consumidores. Né? Então, o nosso pleito aqui, embora sabendo das dificuldades, é que isso seja um ponto de, digamos assim, de coloque na agenda da agência para que a gente possa discutir isso aí perante o legislativo, né, para esse ajuste na, na regulamentação, de forma que a penalidade seja cada dia mais justa e represente realmente proporcionalidade com aquela eventual falta por parte do, do agente. Né. E por fim, a gente gostaria de, de, de sugerir aí que, havendo então, uma decisão final hoje aí... Principalmente que aqueles pontos que estão trazendo alterações aí positivas para os agentes, né? isso possa ser aprimorado e implementado aí com, com um prazo mais curto, se possível. Obrigado. Bom, senhores, antes também de começar a colocar os pontos que a gente está evoluindo. Diante da sessão de agosto, em que o relator apresentou o voto para o colegiado apenas e não houve deliberação, então não teve matéria aprovada, Eu pedir ao Patrus que, que façam a apresentação técnica. É... Boa tarde. É, o objetivo da apresentação não é contemplar todos os aspectos da nova norma que está sendo proposta, mas é só para fazer uma, uma, uma lembrança do que, que constou da proposta do relator e fazer uma indicação do que, que o voto vista vai indicar como possível mudança. É, primeiro, lembrar que a, a, a atual norma sobre penalidades da agência, a resolução 63, tem uma estrutura bastante simplificada. Que por um lado é bom, mas por outro deixa também a desejar, na medida em que não estabelece é, alguns aspectos relevantes da atividade de fiscalização. Então, ela trata apenas, são três títulos, tratando de penalidades, procedimentos e disposições finais. Já a nova resolução proposta já pelo diretor relator à época da apresentação do seu voto, a nova norma é dividida em cinco capítulos: um tratando dos objetivos e da abrangência da norma. Outro das diretrizes gerais da fiscalização, das infrações e penalidades, dos procedimentos e, por fim, as exposições finais e transitórias. Vamos dar uma relembrada. No objetivo geral, é, fica claro que a norma alcança todos os agentes setoriais do segmento de geração, transmissão, distribuição é, e comercializadores e também. É, as entidades responsáveis pela operação do sistema, o ONS, ou pela gestão de recursos provenientes de... pela comercialização de energia, a CCEE, ou pela gestão de recursos provenientes de encargos setoriais, também, atualmente, a CCEE. No capítulo sobre diretrizes gerais de fiscalização, vale destacar que a norma tem esse objetivo primordial, educação dos agentes, mas a gente entende que, Educação também pode ser feita a qualquer momento, não apenas no momento da aplicação da norma de penalidades. Portanto, é sempre possível que os agentes, tendo dúvidas sobre a melhor implementação da legislação setorial em caminho, não apenas para superintendências de fiscalização, mas também para as de regulações suas dúvidas. E a gente entende que esse argumento de que como a norma visa a educação, deve se abrandar penalidades, não é muito adequado, haja vista que essa atividade de educar o setor é uma atividade constante da agência, não é só no momento da fiscalização que ela deve ser desempenhada. O capítulo também trata dos procedimentos de monitoramento e controle e da ideia de plano de resultado, lembrando que a, a norma está é, subjacente à norma a ideia da fiscalização baseadas em evidências e de uma regulação responsiva ou seja ações de fiscalização moduladas em função do perfil e do comportamento dos agentes setoriais bom no tópico relativo no capítulo relativo às infrações e das penalidades é, se trata das penalidades do agrupamento em cinco grupos agora das advertências da multa, destacando que algumas dessas penalidades são de competências pela, pelo próprio texto da norma, dos próprios superintendentes de fiscalização e algumas outras da diretoria colegiada ou do poder concedente. Nos procedimentos a gente vai tratar em seis sessões dos parâmetros e critérios para a fixação do valor da multa, onde são definidos a base de cálculo, as, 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 as circunstâncias agravantes e as atenuantes, a forma de aplicar as circunstâncias agravantes e atenuantes. Já na sessão dois é, como é que se emite o TN e o que se espera, é, o prazo para manifestação do agente. Já na sessão 3, é, os critérios para a emissão do auto de infração após o termo de notificação. Na sessão 4, trata-se da intervenção e da caducidade após a intimação da concessionária pelo termo de intimação, que é equivalente nos termos da própria norma ao TN. É, na sessão 5, prazos e procedimentos para recursos. E, finalmente. Depois, na seção 6, pagamento de multa, com prazos, consequências de eventual não pagamento, possibilidades de parcelamento e atualização do valor da multa. Finalmente, no capítulo 5, nós vamos tratar de possibilidade de consulta PF, competência de agências conveniadas, recursos é, de decisão de agência conveniada, destinação das multas das agências conveniadas, transição, é, transição para parcelamentos né, que estejam em vigor. E destacar aqui no artigo 52 a questão da vigência da norma. Seis meses após a publicação, é necessidade essa decorrente do fato de que a agência vai ter que adaptar seus sistemas, é, as, fazer treinamento tanto interno quanto para as agências conveniadas quanto ao conteúdo da norma e também um tempo para os agentes conhecerem o documento e, naquele espírito de educação, entenderem as novas normas e se adaptarem a ela e finalmente a análise de resultado regulatório prevista para dentro de cinco anos não quer dizer que a norma vai viger por cinco anos quer dizer que a norma será feita um, uma, uma análise do resultado da norma após cinco anos bom é, aqui algumas lembranças né é, não existe na, na, na resolução normativa existem tipos infracionais para os quais estão previstas a aplicação de advertência então para algumas infrações a penalidade cabível é a advertência é, a nova norma proposta já pelo relator é, altera essa lógica, é, disciplinando que não há mais tipos para advertência, todos os tipos são passíveis de aplicação de multa. Mas, havendo, não havendo reincidência específica e sendo de baixa ofensividade, sempre será possível a conversão em advertência. Então, essa possibilidade de deixar de haver aplicação de advertência não existe, depende da inexistência de reincidência e da baixa ofensividade da infração. Que derá que ser é, analisada em todos os casos, evidentemente. É, a questão dos grupos. É, antes havia uma discussão de que o grupo pulava de maneira muito acentuada. Saía de 0,01 dez vezes, dez vezes depois pro grupo, para o grupo 2, agora dez vezes para o grupo 3 e só duas para o grupo 4. Aí, tentando evitar isso, a gente tá A proposta apresentada pelo grupo de trabalho e agasalhada pelo diretor relator foi a de criação de cinco grupos, é, com. Uma escada mais suave na gradação das penalidades, é, de forma tal que seja possível aplicar. É, e lembrando que a penalidade do grupo 1, que, vai, que é de até 0,125%. Não quer dizer que tem que ser de 0,125%. Portanto, os argumentos de que houve uma gradação das penalidades também não é verdadeiro. Só está em, encaixado num grupo cuja potencial. É, é, Pena pode ser maior. É, tipo geral, lembrando que na minuta submetida à audiência pública havia essa ideia de um tipo geral é, prevista, que seria infração descumprir qualquer norma. Isso foi, é, não foi apresentado pelo Grupo de Trabalho ao relator, e o relator, no seu voto, também eliminou essa possibilidade, mas a norma estabelece alguns tipos que são mais abrangentes como os que estão apresentados no slide, né? por exemplo, deixar de, de cumprir ao disposto nos procedimentos de distribuição. O PRORET tem uma enorme quantidade de obrigações dos agentes. É, Entender se que colocar, reproduzir na norma todas essas obrigações seria por demasiado extenso, desnecessário. Os agentes conhecem as obrigações a que são submetidos e, portanto, basta é, a previsão é, do descumprimento do PRORET do, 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 do pro ou do PRODIST ou dos procedimentos de, de rede, como é, infração, e estão todos eles no grupo 3, que é um grupo intermediário. É, a questão da obrigação de fazer e não fazer, houve alguma discussão quanto à possibilidade desse tipo de, de penalidade, de sanção. É, a própria Lei Geral do Processo Administrativo prevê a possibilidade de imposição de obrigações de fazer ou não fazer. Está bem discriminado na regra que essas são é, de, é, penalidades de competência do superintendente, que não podem inovar. É, o superintendente não pode, por ausência de competência normativa, definir para os agentes uma obrigação que já não esteja prevista na regra. O que ele vai fazer é detalhar o cumprimento de uma obrigação já prevista. É, para o descumprimento dessa, dessa obrigação de fazer ou não fazer, há a previsão de uma aplicação de uma multa diária, até o limite de 2% da base de cálculo do agente setorial. E, como falado, as penalidades de obrigação de fazer tem que ser compatíveis com as competências da ANEL e com a regulação existente. Tratamento dos, dos, do ONS e da CCE. Né? No, inicialmente, o grupo de trabalho contemplou a possibilidade de um tratamento diferenciado para essas entidades, mas as análises posteriores indicaram que não havia necessidade disso. É, o processo fiscalizatório deve envolver também essas entidades que são responsáveis pela aplicação de regras setoriais são entidades autorizadas a funcionar pela agência reguladora e portanto submetidas à sua regulação é, não portanto não é adequado impedir de maneira é, taxativa a aplicação de multas a essas entidades e a base de cálculo são os respectivos orçamentos das entidades a penalidade de suspensão aqui, de participar em licitações, cabe destacar que está sendo previsto expressamente a possibilidade dessas penalidades alcançarem as demais sociedades integrantes do grupo econômico do agente, e é claro que isso vai depender, no caso concreto, da, da explicitação das condutas dos integrantes desse grupo econômico e da menção expressa a quem está sendo aplicada a penalidade. Infrações associadas a informações. Existem uma série de infrações é, na, que estão previstas na nova norma que estão associadas a deixar de apresentar alguma informação para a agência. Elas estão graduadas na, na norma. De acordo com o tipo do conteúdo da infração que está deixando de ser apresentada ou de aonde está previsto. A fiscalização tem a competência de solicitar informações dos agentes. Então, na hipótese de um deixar de apresentar uma informação solicitada pela ANEL, ela não está prevista em lugar nenhum, foi feita uma solicitação de informação. Aí está no grupo 1, que é um grupo mais brando. Caso essa informação já seja uma informação prevista na legislação, portanto, ele tem a obrigação de periodicamente apresentar essa informação e deixar de apresentar, grupo 2. Caso o conteúdo da informação solicitada tenha natureza econômica e financeira, ela vai estar no grupo 3. Cronograma de implantação, grupo 3 também. É, e na hipótese de informação com conteúdo incorreto ou mesmo falso, tem uma gradação um pouco mais intensa. Agora eu vou apresentar aqui alguns é, os ajustes que estão sendo propostos no voto do relator. Na pro, na, perdão, no voto vista. Na proposta do relator, quanto às determinações, tinha aquela previsão de que era possível uma infração. Por deixar de cumprir determinação da ANEL no prazo estabelecido. E isso, combinado com uma disposição que impunha a lavratura do auto de infração no, pelo descumprimento das obrigações constantes do TN, ficava claro, e a nota técnica do grupo de trabalho também assim entendeu, e o voto do relator também que a determinação podia ser exarada não apenas pela diretoria colegiada, mas também pelos próprios superintendentes de fiscalização, haja vista que são eles os responsáveis pela elaboração dos termos de notificação, e também pelas agências conveniadas. E entendia que a ANEL poderia ser representada por pelos superintendentes ou mesmo pelas agências conveniadas. É, sustentava que assim como nas obrigações de fazer ou de não fazer, a determinação também não poderia ser diversa das previstas em lei, ou seja, não poderia inovar. É, a determinação seria, por exemplo, para aspectos mais específicos e questões investigativas, e por entender ser uma obrigação do agente, entendia que deveria haver uma penalidade caso ele não caso ele descumprisse essa obrigação. E determinava o enquadramento mais adequado da penalidade se dará em cada caso concreto. Coisa que eu não entendi, porque se tem um tipo, o caso concreto é deixar de cumprir a determinação da ANEL. Portanto, o enquadramento é naquele tipo. Fica, portanto, algo que me pareceu é, incoerente. Bom, qual é a proposta do voto visto, então? É que a, a questão não é de representação da ANEL, não é se um superintendente pode ou não representar a ANEL, entende-se que pode, dependendo da situação, ele pode representar, ele representa a ANEL, mas é uma, é uma questão de competência. O superintendente não tem competência para inovar no ordenamento e, portanto, apresentar determinações para os agentes desassociadas de, de é, obrigações já previstas. E se essas obrigações já estão previstas, a determinação não teria utilidade, porque já existe o fundamento legal para a atuação, que é. O descumprimento à infração já prevista na, na, na legislação. O que é proposto, então? Excluir da norma o dispositivo que impõe, que determina a lavratura do auto-infração quando não forem atendidas no prazo as de determinações do TN, alterar a redação do inciso 21 do artigo 11 para deixar de cumprir a determinação da diretoria colegiada da ANEL no prazo estabelecido. Hoje a gente teria um exemplo aqui que está sendo dado uma determinação para a CEMIG, ajustar lá. A apuração de deck com um prazo de 30 dias. Seria a hipótese de aplicar uma, uma multa caso a SEMIG não faça, caso essa determinação venha a prosperar, né, que a CEMIG não, não cumpra, seria o caso então de aplicar esse dispositivo. E incluir na norma, é um, que a gente entende que de fato é a, a fiscalização tem um papel orientativo dos agentes é, e muitas vezes se de, verifica que a, o fiscal, ao determinar alguma coisa, acaba orientando o agente ao adequado cumprimento da norma. Portanto, é incluir na norma um dispositivo que qualifica como uma circunstância agravante que pode ir até 15% deixar de atender no prazo a determinações constantes do T.N. Então dá um exemplo aqui é verificado a ausência de manutenção numa subestação a fiscalização vai a campo identifica isso e determina olha faça a capina tem mato é, troque o óleo de um transformador e dá um prazo para que isso seja feito passado o prazo nada é, é, é comprovado apresentado pela agência como realização daquela manutenção que, tá, que deixou que se verificou que não estava sendo feita. Olha, é, a infração é deixar de fazer manutenção na subestação. Essa é a infração. Não é o descumprimento da determinação, porque já existe a previsão normativa para fazer manutenção. Mas quando o fiscal adverte o agente setorial de que ele precisa fazer a manutenção, especifica qual é a manutenção a ser feita e nada é feito, é possível entender que há aí uma circunstância agravante da eventual penalidade que vai ser imposta, porque ele, ele sabedor da infração. Em especificada qual era a conduta que poderia é, resolver o problema de manutenção deixou de fazer a manutenção indicada então é uma circunstância agravante de até 15% quanto à penalidade de caducidade é só lembrando que a lei de serviços públicos a lei 8987 prevê a necessidade de uma prévia intimação do concessionário antes da de que seja instaurado o que, ele, o que a lei denomina como processo administrativo de inadimplência. A lei não conceitua o que é o processo administrativo de inadimplência. Ela não estabelece o marco inicial desse processo e não diz exatamente quando ele começa. Bom, então requer uma interpretação. Para que a gente é, aplique esse dispositivo. Ou seja, basicamente o que a lei exige é que, antes do processo de inadimplência, seja feita uma comunicação e estabelecido um prazo para regularização, porque só depois que é aberto esse processo é possível declarar a caducidade. Bom, vamos ver. Na proposta do relator, há uma previsão de dupla prévia notificação do agente setorial, pois parte do pressuposto de que a emissão do termo de intimação caracteriza a abertura do processo administrativo de inadimplência a que se refere a lei. A proposta do Vosto visto é que essa dupla, essa dupla notificação não implementa da maneira mais adequada a lei, pois, conquanto garanta duplo contraditório e dupla ampla defesa, não garante a celeridade dos processos administrativos, que é também um princípio constitucional e emite um sinal regulatório inadequado de morosidade. É, pela proposta, é preciso mandar um ofício é, apresentando as falhas e transgressões e concedendo o prazo. Para, na sequência, apresentar um termo de intimação que simplesmente faz apresentar as falhas e conceder prazo. Portanto, o conteúdo dos dois documentos é idêntico e a gente entende ele como desnecessário. É, portanto, a, de a, de a decisão da diretoria colegiada de autorizar a emissão do TI não necessariamente caracteriza a decisão sobre a instalação de processo administrativo de inadimplência, mas sim a de previamente notificar o agente setorial, como exige a lei, ainda no contexto de um processo de fiscalização. E para ficar claro, Está é, sendo feito aqui um comparativo com o processo de fiscalização que tendente à emissão de multas auto de infração, em que você tem um processo de fiscalização que se é iniciado pelo termo de notificação, que o que, que o termo de notificação faz? Notifica. É, é previsto um prazo para manifestação do agente quanto ao termo de notificação, que pode, então, ser arquivado, ou seja, realmente não há nenhuma, trans, nenhuma falha, nenhuma infração. Você me convenceu, eu arquivo. Ou, se eu não sou convencido, instaura-se, então, é, não existe um despacho instaurando isso, muda-se a natureza do processo. Passa -se a ter, antes era um processo de fiscalização, agora é um processo sancionador, um processo punitivo, com a emissão do auto de infração para o qual cabe um recurso. Então, fazendo a comparação com o processo de é, tendente à caducidade da mesma forma o que há é um processo de fiscalização com a emissão do termo de intimação o termo de intimação não declara a caducidade de ninguém o termo de intimação intima como o nome já indica da possibilidade da abertura de um processo é de fiscalização que pode levar à caducidade e também está previsto um prazo para manifestação prévia do agente e que também pode ser arquivado em tese como pode ser uma, uma, é, emitida uma decisão da diretoria colegiada, e neste caso recomendando, é, pela interpretação que se tem hoje, ao é, Ministério de Minas e Energia, a declaração da caducidade? Então, pode-se entender que o processo de inadimplência é aberto neste momento, quando a diretoria decide não arquivar, mas sim recomendar a caducidade, como também pode-se entender que o, o processo é aberto lá no Ministério que é a autoridade competente para declarar a caducidade. Portanto, não há nenhuma necessidade de se interpretar que o processo administrativo de inadimplência é aberto no, na emissão do TI, que nada mais é do que um, o que o nome indica, um termo de intimação no âmbito de um processo de fiscalização das falhas e das transgressões. Atendimento aos prazos de pedidos de serviço foi apontado pela SFE ao, ao diretor André Peptoni é, que a, a, os, haveria aí um problema. Crônico de atendimento a pedidos de novas ligações e outros pedidos de serviço previstos na resolução 414, tais como, é, além da nova ligação de energia, a religação, a aferição de medidor e o atendimento a reclamações, entre outros. É, na proposta do diretor relator, esse tipo de infração estaria enquadrada no grupo 2, que vai até 0,5% do faturamento né, da, da Receita Operacional Líquida. É, a SFE apresentou que. A, a, Ponderou que, de fato, haveria aí um sinal regulatório inadequado. de 30% dos pedidos estão em atraso, o que é considerado bastante elevado, e recomendou que fosse reenquadrada esse tipo de infração para o grupo 4, possibilitando, então, a aplicação de uma penalidade maior para aquelas concessionárias que a fiscalização evidenciasse um comportamento realmente inadequado em relação aos pedidos de serviços, é uma penalidade mais intensa a essas distribuidoras. Reincidência específica foi feito um ajuste na redação. A ideia é a mesma, mas a redação está um pouco é, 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 inadequada porque dá a entender que a data relevante é a lavratura do auto de infração. O que, que é reincidência? Reincidência no processo penal, inclusive, é após o trânsito em julgado de uma sentença penal condenatória, dentro de um determinado prazo, você cometeu outro crime, qualquer crime. Então um cara que foi condenado por assassinato cometeu uma falsidade ideológica. Isso é reincidência dentro de um determinado prazo. É, no nosso caso a reincidência é específica, portanto é o mesmo tipo de infração. Não pode ser qualquer infração. E a data relevante não é a data da lavratura do novo auto de infração. A data relevante é a data do trânsito em julgado da decisão que condena por aquela infração. E o prazo dado pela é, é, pela norma, é de dois anos. Portanto, a reincidência se conta. Quando que a decisão da diretoria colegiada foi tomada? Qual foi a data do trânsito em julgado? Ah, foi essa a data. Então, eu tenho que verificar se uma nova infração, com aquele, aquele mesmo tipo de infração, foi cometida num prazo de até dois anos após essa decisão. Qual é a lógica? Bom, a diretoria colegiada disse que aquilo é um comportamento inadequado e transitou em julgado essa decisão. Na semana seguinte, o agente comete a mesma infração. Portanto, há uma reincidência, tem que haver um agravamento da penalidade, porque ele sabia que aquilo era uma conduta inadequada. Portanto, aí é se uma mudança de redação para deixar claro que a repetição em até dois anos de infração enquadrada no mesmo tipo infracional de decisão condenatória definitiva na esfera administrativa. A data relevante é a data da decisão condenatória definitiva na esfera administrativa. Prazo de decisão dos superintendentes. Na resolução 63 e na proposta de abertura de audiência pública, havia um prazo de 45 dias. É um prazo impróprio, está sumulado. Hoje, também, no, no, no voto da CEMIG, o diretor Efraim fez referência à súmula é, que trata da questão. E, na proposta do relator, há, houve uma, uma ideia de ampliar esse prazo para 120 dias é, após é, a, o recebimento da manifestação do agente. É, no voto vista, a recomendação é para que se mantenham os 45 dias, porque ampliar o prazo iria de encontro ao princípio da razoável duração do processo. Já existe uma simetria natural e legal entre a agência e os agentes no que, se, no que toca aos prazos. Não há necessidade dessa simetria ficar ainda maior. Portanto, o sinal reg regulatório mais adequado entende que é manter o prazo de 45 dias, que é sabido, é um prazo impróprio, está até simulado pela agência, mas que deve ser perseguido como um ideal de comportamento da agência. Era isso que eu tinha a apresentar. Agradeço a atenção. Obrigado, obrigado, Patrus. Bom, acho que o Patrus foi muito didático em sua apresentação, resgatou um pouco o histórico da norma e depois foi preciso em colocar os pontos que estamos evoluindo nesse voto, que é o que diz respeito a determinações das superintendências das agências conveniadas. O que evoluímos em relação àquele voto que foi apresentado na sessão, porém não deliberado naquele dia, em agosto. Segundo ponto: procedimento para caducidade e instauração de processo administrativo de inadimplência. E o terceiro ponto: prazo para decisão a respeito das penalidades de competência dos superintendentes. Quarto ponto: atendimento aos prazos do pedido de serviço, uma sensibilidade importante. Que tínhamos muito bem qualificado. Acho que esse tema, até vou dar uma lida nele, devido à sua relevância. Então, o informado pela, pela SFE, que é a Superintendência de Fiscalização de Serviço de Eletricidade, em diversas ações de fiscalização, vários concessionários do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica estão descumprindo aos prazos fixados na Resolução 414 para atender pedido de serviço. A, tipo, a tipologia dos pedidos de serviço encontra-se no anexo. 3 da resolução normativa 414, pedidos de nova ligação de energia elétrica, religação e aferição de medidor, atendimento de reclamação e outros. E a título de exemplo, a CFE identificou a existência de elevado estoque de pedido de novas ligações, o que retrata o baixo incentivo regulatório para que as distribuidoras promovam o fornecimento inicial dentro dos prazos regulatórios. Então, como demonstra a tabela 1, mais de 59 mil unidades consumidoras aguardam atendimento a pedido de ligações de energia elétrica, dos quais mais de 18 mil, ou seja, 30,5%, encontram-se em atraso. E aqui a gente tem a, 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 o dado aqui por concessionária. A campeã delas é a Coelba, com praticamente 24 mil pedidos e uma concessionária também, segundo lugar da nossa lista, é a que estávamos tratando na deliberação anterior, quando justamente falávamos da qualidade do serviço que é a Cemig Distribuição, seguido da concessionária CelgD, que é outra concessionária que está até sobre um plano emergencial para retomar a qualidade do serviço e os dados técnicos demonstram isso. Então a unidade organizacional avalia que apesar do reenquadramento da infração do grupo 1 para o Grupo 2, a ação da fiscalização permanecerá ainda razoavelmente enfraquecida, para exigir das distribuidoras os cumprimentos aos prazos. Assim, para obter o adequado sinal regulatório, recomendamos alterar na nova resolução o enquadramento desse tipo infracional para o Grupo 4, correspondente a até 1% do faturamento anual da distribuidora. De maneira a maximizar o caráter preventivo e corretivo de práticas irregulares da ação de fiscalização da agência. Então, a gente também está evoluindo, fazendo a proposição aqui para o colegiado, para que a gente passe esse tipo de infração para o grupo 4, no sentido de dar um sinal regulatório mais contundente para que esses prazos é, que a gente apresenta na nossa norma para os consumidores sejam cumpridos. Porque, uma vez não cumprido, eu acho que o doutor Rodrigo Limpe, que está na posição de diretor-ouvidor, sabe bem o que é isso, receber e-mail do Brasil inteiro, reclamando que demanda serviço da distribuidora e que o serviço não é atendido no prazo. A outra questão é: a Patrícia colocou a reincidência específica, no, a gente fez um, um ajuste de redação. E a conclusão, senhores, é que dessa maneira, com os ajustes encaminhados, além de outras ligeiras alterações redacionais na minuta apresentada pelo então diretor relator, em 13 de agosto, entendemos que a, a nova norma sobre a imposição de penalidades aos agentes setoriais e às entidades responsáveis pela operação do sistema, pela comercialização de energia elétrica e pela gestão de recursos provenientes de encargos setoriais, poderá ser aplicada de forma ainda mais Eficiente e eficaz. Pensamos ainda que o período de reflexão e debate decorrente desse, desse pedido de vista possibilitará a aplicação ainda mais uniforme, ou melhor, pensamos ainda que o pedido de reflexão e debate decorrente desse pedido de vista possibilitou. A aplicação ainda mais uniforme e adequada das novas disposições normativas, não apenas pela superintendência, mas também pela diretoria, haja visto o conhecimento mais aprofundado do texto normativo. Então, isso aqui foi importante, porque naquela época estávamos aguardando dois diretores tomarem assento no colegiado. Veio o diretor Efraim na sequência, e em novembro a diretora Elisa, e que contribuíram é, de maneira. Contundente nesse processo e se sentem confortáveis, pois tivemos grandes debates aqui né, nesse primeiro semestre de 2019, até para operacionalizar a norma. E é razoável que aqueles que vão praticar a norma, em uma das normas cruciais aqui da agência, tenham o conforto de contribuir e também de poder ter ciência né, do, do que a norma está praticando. E, por fim, colocar que é o, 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 esse período de debate é uma prática da, da agência. A gente debater com os agentes, formar a convicção. Eu não entendo isso como insegurança, como colocou a questão aqui na sustentação oral. Eu, eu entendo isso como um avanço no processo regulatório. E aí nós temos normas e normas. Tem normas mais simples, que o debate é menor, tem normas, mas cujo impacto dela é mais abrangente, como é essa 63, que afeta né, todo o setor elétrico, exige um tempo maior de reflexão. E que esse debate, essa audiência pública, promove uma melhor consolidação e traz legitimidade para a norma. Então, na minha avaliação, eu não vejo como insegurança, mas vejo sim como tornar a norma mais legítima, tendo em vista. Que agregamos contribuição de todas as partes, inclusive daqueles que tomam assento, que tomaram assento a esse colegiado. Assim, considerando que consta dos processos citados, voto pela aprovação da minuta de resolução normativa anexa, que aprova procedimentos, parâmetros e critérios para a imposição de penalidades aos agentes do setor elétrico e dispõe sobre as diretrizes gerais da fiscalização da agência. É o voto. Em discussão? Bom, a densidade desse processo por si só ela demonstra a complexidade dessa matéria. Depois de um longo trabalho de elaboração desse, dessa norma, né, a aprovação dessa revisão sobre o processo sancionador da agência vai inaugurar uma nova etapa. E o desafio é tão grande ou maior, porque agora a gente precisa implementar essa, essa etapa, essa norma vigente. É, todos nós aqui da agência, agência estadual, conveniada, agentes do setor elétrico, nós precisamos nos esforçar para assimilar bem essas novidades trazidas né, por esse novo regulamento. E a minha mensagem é que a gente faça isso de uma forma tranquila, com bastante diálogo, para a gente continuar avançando na qualidade da regulação do setor elétrico e com responsabilidade e firmeza. E quero registrar aqui meus parabéns ao diretor-geral pela condução desse voto vista. É, acho que a gente está caminhando no caminho correto. Também queria aproveitar e, e fazer apenas um, uma, um comentário rápido da forma como esse processo caminhou. E realmente foi um processo que permeou aqui uma discussão de alto nível, envolvendo todo o setor regulado e também a agência. Esse trabalho teve uma condução pelo diretor relator à época. Depois houve um pedido de vista com a necessidade de fato de apresentar os novos diretores. Não foi nem o meu caso. Eu conheço bem a norma antiga, conheço a norma a nova porque foi uma ferramenta de trabalho durante muito tempo. E... E logo depois a coordenação do trabalho feita pelo doutor Patruz foi brilhantemente conduzida, né? Houve possibilidade de contribuição de todas as partes e as mudanças que estão sendo trazidas aqui, elas, de fato, elas endereçam bem alguns pontos que eu considero bastante relevantes. Um comentário inicial que foi feito pela Abrate é de que nós estaríamos agravando porque estávamos retirando a possibilidade de é, automática de conversões para multas do grupo 1, eu, eu a eu contestaria no seguinte sentido: primeiro, o grupo 1 é um grupo pequeno, que ainda cabe uma dosagem dentro do próprio grupo, segundo, porque é, a advertência ela está prevista na, na norma, ela só não é. Automática eh, de acordo com os enquadramentos, como era no anterior. Ela dá exatamente uma maior dinâmica e uma maior respons responsividade ao aplicador da penalidade. E dizer que eh, a, a evolução das normas ela é muito com base na evolução do comportamento dos agentes. Ora, historicamente se verificou que as advertências elas não estavam surtindo efeito exatamente por não ter o efeito pecuniário. Então, o que nós estamos colocando é que, considerando o comportamento nesse caso, um comportamento que não foi bom, também, é, que não foi bom, considerar uma aplicação de penalidade da mesma forma como também fizemos em alguns casos onde o comportamento foi considerado benéfico, é, é, reduzir algumas penalidades de alguns grupos. Isso ocorreu aqui. Houve uma maior diluição das penalidades aplicadas. E um outro ponto também trazido com relação a, a, ao comportamento foi o que muito bem trouxe o relator. A área de fiscalização identificou que, com a ferramenta regulatória da imposição da penalidade no grau atual, os agentes não estavam obedecendo os prazos para a religação para a religação de consumidores. Ora, nós não podemos conviver com isso sem nenhuma ação, razão pela qual foi feita a mudança do grupo, no caso do grupo 2 para o grupo 4. A questão do, do, do rito para, é, note, para intimar os agentes, o que está sendo trazido é exatamente a prática atual a prática atual com a delegação de competência dada aos superintendentes, ou seja. Vamos raciocinar da seguinte forma: o processo estava lento, com uma dupla notificação ao agente. Esta diretoria decidiu dar a delegação ao superintendente para que ele faça isso. Ou seja, é, na norma, nós simplesmente materializamos o que nós consideramos como o rito mais adequado. E o último item aqui é a questão do prazo de 120 dias. Para a conclusão da análise da manifestação dos agentes no processo de notificação. É, na versão original, eu, o diretor André vai lembrar, eu fui contra, em princípio, desse ponto é, é, colocado na norma. Eu achava que não precisava mudar de 45 para 120. Mas, dentro de um entendimento maior naquele momento, eu concordei com esse encaminhamento. Mas entendo que, como é uma ferramenta de gestão interna, nós temos que perseguir, como já está sendo feito nas áreas de fiscalização, a redução de forma mais eficiente da análise dos prazos de análise das manifestações. Então, eh, e um último comentário com relação ao que foi trazido aqui também pela BRAT: que o, o, as penalidades deveriam se situar. Apenas dentro dos contratos de concessão. É, no caso das diversos processos licitatórios que a empresa participa. Por exemplo, uma grande holding tem ali dentro do seu contrato vários contratos de SPE e ela objetiva que ficasse a penalidade baseado apenas naquele contrato. Essa discussão ela já foi superada aqui dentro da ANEL, na época o doutor Luiz Eduardo era o procurador e foi definido, consensado, que. O que acontece é, temos que respeitar o limite de 2% do contrato, mas a receita tem que ser a receita global. E uma, uma reflexão mais ampla sobre isso, há um grande interesse das empresas em manter dentro de um mesmo contrato várias, várias concessões dentro daquele contrato. Isso traz uma dificuldade para a agência fazer os seus incentivos regulatórios Econômicos e técnicos dentro desse grande contrato. Então, uma das maneiras que nós temos é de, respeitando o limite de 2%, considerar o efeito de todo o contrato. Então, encerro aqui os meus comentários, parabenizando o diretor-geral, eh, diretor que pediu vista nesse processo, e também a todo o grupo que trabalhou na, na elaboração dessa proposta, que ora é submetida a julgamento bom só fazer breves comentários reforçando as falas da diretora Elisa e do diretor Sandoval no sentido que essa aprimoramento que foi proposto pelo está sendo proposto pela diretoria é sem dúvida uma, uma grande evolução no projeto de fiscalização alinhado com as melhores práticas de fiscalização com foco também na orientação prevenção que traz um resultado melhor para a sociedade para a qualidade do serviço a gente observa isso nos processos de fiscalização que já vem sendo conduzidos, no caso do plano de resultados, o, temos o caso do plano emergencial, que esperamos obter melhores resultados no, no curto prazo. E, por fim, então, para encerrar, parabenizar o grupo de trabalho envolvido, as superintendências, o diretor é, relator Vista, que promoveu ainda importantes aprimoramentos da, da primeira versão que foi apresentada no, ainda no ano passado e certamente será um grande avanço para o processo de fiscalização e para a melhoria da qualidade do serviço, que é para isso que serve o processo de fiscalização, para melhorar a qualidade do serviço com foco no consumidor. Só não vou detalhar o mérito de das colocações feitas e corroboro com as palavras do Sandoval, até porque participou muito da superintendência e discorreu aí os demais patrulhos também de forma brilhante. Conseguiu expor de forma didática a, as alterações, tanto vinda do texto original do voto, quanto também das sugestões do voto vista, mas aqui tem uma fala que eu gostaria de, de frisar, que foi a sustentação no ponto de vista eh, com relação à demora e à insegurança que isso causa. Eh, eu creio que os agentes já devem ter observado a mudança e o comportamento desse novo colegiado frente aos desafios da regulação. Esse colegiado não está mais a se fechar e promover regulações de escritório, promover regulações individuais ou de grupo sequer qualquer aqui há um ambiente de discussão interna, há um nível de estressamento de todas as regulamentações, e eu tô, estou tô colocando aí a P31, que chegamos no nível de estresse que conversamos muito. Aqui também falamos da P41, que ainda está comigo, que a gente ainda está por falta de um julgamento, porque os agentes trouxeram elementos que nos faz refletir sobre o ponto de vista da aplicação da 41. Aqui trago o exemplo dos senhores em que, no, na decisão das bandeiras desse ano, tirei o processo de pauta, porque também, naquele momento, a Abrade veio e nos trouxe elementos que mereciam reflexão. Então, o que, que eu quero dizer com isso, doutor André e demais diretores? Esse colegiado, ele prima pelo diálogo, ele prima por ouvir, ele prima por estressar ao máximo as novas diretrizes que dele emanam e tratando-se de resolução 63, é natural que avançássemos ao máximo. Nós tivemos reunião técnica, Doutor André expôs o voto a todos os diretores para que todos os diretores pudessem analisar com calma, impor as suas as suas sugestões para que os demais pudessem avaliar e isso cria um modelo que nos dá segurança de tomar decisão. E aí falo isso porque quando ainda estava indicado para diretor da agência, passando pelo rito que todos conhecem, esse processo via a pauta e eu mesmo liguei para o diretor André Peptoni na época, que não era diretor geral, e coloquei a, seguinte, coloquei a seguinte posição: não achava interessante onde um colegiado que teria uma, sofreria, Dr. Luiz Eduardo, uma alteração substancial ter um regramento decidido pelo um colegiado que estava por sair. Então, achava que era prudente que aguardasse tanto a minha entrada quanto do quinto diretor, que nós não tínhamos ainda o nome da doutora Elisa, mas que logo na sequência veio a doutora Elisa e que achava prudente que essa normativa fosse ao colegiado no exato momento que o colegiado estivesse completo. E dessa forma, o doutor André fez e pareceu a decisão mais acertada, tanto é que nós temos hoje aprimoramentos, né, que refletirão o modelo desse colegiado pelos próximos anos. Então, Dr. André, só colocar a, o nosso posicionamento com relação ao tempo demandado, foi o tempo necessário e salutar para que esse processo tivesse maduro e viesse ao colegiado e um respeito muito grande que na semana passada entrou na pauta para julgar, o colegiado decidiu por uma questão, o doutor Sandoval estava fora por uma missão internacional, a gente retirou de pauta para que o colegiado estivesse completo, para guardar coerência com todas as nossas justificativas. Então, só fazer essas minhas falas, essa, essa conclusão da minha fala e parabenizar o doutor André Peptoni pelo diálogo que foi mantido com todo o colegiado, no aprimoramento do voto do relator original. Hoje todo mundo fez suas colocações, eu também me associo a, a tudo que foi colocado, e importante, Doutor Efraim, reforçar o que o senhor ponderou, o doutor Elisa ponderou, e Sandoval contextualizou muito bem todos os pontos que perpassamos, também as ponderações de limpe, na questão do diálogo e do respeito a cada diretor que tem assento nesse colegiado poder contribuir para o processo. É, reafirmo, a, aquele momento daquela sessão de agosto, de fato foi uma reflexão difícil, pois havia uma pressão muito grande para aprovar esse processo, mas reafirmo aqui que a atuação foi precisa e foi correta. Ou seja, não era razoável com um colegiado que estava por, por acabar. Querer pautar um colegiado que estava por se iniciar. Apesar do trabalho da, da equipe técnica, do brilhantismo do trabalho, como disse o diretor Efraim, nós tivemos o tempo necessário para tomar a, a, a decisão de maneira madura, com a reflexão e, de novo, e agregando a percepção e a discussão do diretor Efraim, da diretora Elisa que além de se sentirem confortáveis com boa parte do que foi feito, ainda tiveram oportunidade também de ajustar e promover alguns aprimoramentos que trazemos agora ao colegiado, abrangendo a percepção de todo o colegiado. Bom, vou colocar a matéria em votação, mas importante antes, vou pedir ao Procurador-Geral que faça algumas ponderações, tendo em vista que essa matéria é de transição. De um colegiado antigo para um colegiado novo. Então, tem algumas considerações que devem ser observadas. Bem, muito obrigado, doutor André. Uma questão extremamente interessante que surgiu é, na, há umas duas semanas foi a seguinte: dois diretores que já deixaram o um cargo, eles votaram antes de deixarem o um cargo. É, e diante dessa situação nós nos vimos às voltas aí com estudando as resoluções que tratam dos procedimentos aqui das RPOs e simplesmente não havia não há nenhuma disposição expressa sobre o assunto então nós, nós estudamos e, e nos utilizamos do regimento interno do Supremo Tribunal Federal que tem disposição expressa é, e o que se fala lá basicamente é o seguinte o voto dado ele deve ser preservado e aquele ministro que entrar no lugar do ministro que saiu tendo proferido já o voto, ele não vota. Então, eu tenho uma notícia ruim aqui para dois diretores, e que são os doutores Efraim e Elisa, que não vão poder votar porque alguém já votou no lugar dos senhores. Então, é, o, o, o diretor-geral André Peptone ele vota não na qualidade de diretor-geral, mas na qualidade de diretor, porque o diretor-geral da época já votou. Foi o doutor Romeu. Então, votam agora esse momento: o, o diretor Rodrigo Lima, que teve, que teve. Na verdade, ele já okay. estava, já votou lá, então pode até pode manter ou revisar seu voto. O diretor Sandoval e o relator <laughs> é, do Voto Vista, o diretor-geral André Peptoni. Então, foi importante fazer é, esse esclarecimento. Então, mesmo não votando, o diretor Efraim e o diretor Elisa. Entretanto, tiveram ampla oportunidade de participar e contribuir para o processo, como já pontuamos aqui. Então, nós temos dois votos já registrados. Então, vou reabrir a, a votação com o doutor Limpe e, depois, na sequência, o doutor Sandoval. Então, dados os aprimoramentos que o patrulho colocou, eu altero o meu voto anterior e acompanho o voto vista. É, também em função dos aprimoramentos trazidos, altero o meu voto original para acompanhar o voto do diretor, do, do voto vista, proferido pelo diretor André. Bom, então proclamo que a diretoria da ANEL, por maioria, decidiu aprovar a minuta de, de resolução normativa que aprova procedimentos, parâmetros e critérios para a imposição de penalidades aos agentes do setor elétrico e dispõe sobre diretrizes gerais de fiscalização da agência. Acho que essa era uma resolução muito aguardada, tanto pelos agentes como pelas nossas áreas técnicas. Né? Então, está aprovada a, a sucessora da, da 63. Bom, senhores diretores, vou propor aqui uma, uma pausa. São 13h15, retomamos 15 horas ou 14h30, 15 horas. Então, de acordo com os diretores aqui, retornaremos às 15 horas para continuar a reunião. Vamos fazer uma pausa. Bom almoço a todos.